E aí, galera? Salve, salve, rapaziada! Como é que vocês estão? Finalmente o gordinho deu as caras! E aí, Flex, Uriel, Expedito, Jogos! Como é que vocês estão, Milk? Kitty Gamer! Kitty Gamer, tô ligado! Kitty Gamer, tô ligado! Kitty Gamer é nóis! Aurora, fatos curiosos, fatos curiosos, tô manjando também, mano. Legal ver vocês lá do canal Detona House aqui, hein? Tamo junto, hein? 07 Nordestino, CS, MDD, Handy, Diz, Dinger, Paulo Silas. Ah, o Paulo Silas aí. E aí, Paulo Silas, firmeza, mano? E aí, rapaziada, Neurônio, Renilson, Rebeca Andrade, Dreykos. Obrigado pela presença de todo mundo. Tá, vamos jogar um pouquinho de Minecraft Pandora, o mundo de Avatar. E aí, galinha, micro-ondas, CS, MDD, Gugu, Gabi. Sumiu demais, às vezes, né? Às vezes a gente tem que fazer coisas que a gente não quer fazer, né, mano? Salve, salve, rapaziada. Ghost, Foxitos, Leonardo. Desculpa que eu não falei, tá? São muitos nomes. Muito obrigado por presente todo mundo. Eu sou o House, um pouco mais feio do que antes e mais gordo. Minha cara já arrumou, mais ou menos. É, bagulho é louco, fi. É, eu lembro que te acompanho desde o top. Vixe, Topcraft era no outro canal, no canal Nerd House, né, mano? E eu vou fazer meus tás enquanto assisto você. Meus tás? Fica triste não, Isa. Queria sair vídeo house. Cara, então, o lance é o seguinte. Eu fiquei 6 meses sem fazer survival. Talvez até mais. Porque eu parei com a série Irmandade há muito tempo. Acho que foi mais de 6 meses. Quase um ano sem fazer. Não, quase um ano não. Um ano seria se fosse no meio do ano. E eu desaprendi a fazer vídeo, cara. Desaprendi, não sei mais fazer vídeo. Eu tô fazendo essa live por dois motivos. Um, eu não consegui gravar. Não consegui gravar nada. Não consegui pensar em nada. Pensar em thumb, título, episódios, um rumo pro que eu vou fazer. Não consegui pensar em nada, velho. E pra poder me explicar com vocês também, que eu acho que eu devo um pouco de explicação, né? Afinal, vocês são inscritos no canal porque vocês confiaram em mim pra se inscrever, né? Queria você na Irmandade 5, cara. Não dá, velho. Não dava, cara. O lance é o seguinte, tá ligado? Eu vou pôr o jogo pra abrir aqui. Nós vamos dar uma voltinha lá no servidor. Espero que esteja funcionando. Mas eu preciso falar um pouco com vocês. Porque afinal são quase 8 meses, né? Eu parei. Deixa eu até ver aqui. Agora não. Agora não. Cadê? Não, cara. Deixa eu ver a configuração do canal. Não, não é esse que não. Não, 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 cancelar. Meu Deus, que é onde que eu tô entrando? Tá entrando num lugar muito louco aqui, velho. Estúdio, pronto, Jesus. Ave Maria. O último vídeo foi publicado dia 28 de agosto de 2023. Eu consegui todas as cabeças de mobs do Minecraft. É, faz tempo. Faz muito tempo. O lance é o seguinte, galera. Vocês sabem, esse canal aqui é o canal House, não é o meu canal, o meu primeiro canal. Meu primeiro canal era o Nerd House. E o Nerd House eu vendi, tá? Tá lá na mão de uma moça que faz crochê lá na China. E eu não assisti os vídeos dela, mas enfim. Não vou recomendar vocês assistirem, não tem nada a ver, nem conheço. E aí, Débora, seja bem-vinda. Felipe Gabriel, seja bem-vindo. Nunu! E aí, Will? Tamo junto, Will. Vê se eu vejo mais alguém lá do canal Detona House aí. E é o seguinte, ó, o Power Guido aí. Que isso, cara? Você ficou um tempão sem gravar, sim, ou fatos curiosos? Um tempão. Por quê? Bom, deixa eu explicar para vocês. Nós estava fazendo antes de agosto, mais ou menos antes de agosto, nós estava fazendo o Stonks. Vocês lembram, né? Stonks Craft 2. E aí, Robson? E aí, Renilson? E aí, MTzinho? Tamo junto. Mimikyu, Jean Miller, Foxitos.
E aí o que acontece? Deixa eu falar rapidinho pra nós ir rápido pro gameplay, porque eu tô atrasado, os caras já estão jogando há uma semana. Então é o seguinte, eu tava fazendo os Stonks, né? Tava super bem, tava todo mundo animado. E aí veio o KSMP e chamou, levou o Forevinho, né? Forever teve que... Não teve que, mas, pô, era uma puta proposta, né? Ninguém ficou contra. Então ele foi, né, meu? Ele foi. É uma proposta indecente, né, cara? Pô, ele não fez errado. Ele não fez... Ele foi e nós apoiou. Só que quando ele saiu do Stonks, meio que deu aquela murchada, né, mano? Porque o cara é o centro das atenções, né, cara? Querendo ou não, ele é o alicerce do bagulho. Ele que idealizou, criou e trouxe a galera e tal. E ele tava no centro do RP também, o RPzinho lá de política, né? Não sei porque os caras gostam tanto de política. E aí, beleza, mano. Eu prefiro mais fantasia, mano. Eu prefiro viver mais no lúdico, mano. Fiz a maratona Stonks 1 e pouco tempo atrás. Nossa, você é louco, velho. Meus vídeos de Stonks 1 é horroroso. Brotei, seja bem-vindo, Wagner, Matheus Araújo, Nicolas. Sejam todos muito bem-vindos, meus queridos. Aí o que acontece? O Stonks estava fabuloso. Que nem o BRKS Edu. Fabuloso. O Edu só fala isso. E aí, cara, teve o lance do KSMP, que levou o Forevil embora. E teve o lance, pra quem não sabe, quem acompanhar os últimos vídeos do Stonks, vai perceber que a minha voz tá diferente. Eu tô falando, parece que tô comendo merda na hora que eu tô falando, tá ligado? Dá like na live aí, gente. E aí a minha cara ficou torta, galera. Essa metade do meu rosto, metade esquerda do meu rosto, essa aqui, já tinha acontecido com a direita na época do Artcraft, lá nas antigas. E agora aconteceu com a esquerda, galera. Meu rosto ficou completamente derrubado, assim. Ele ficou travado, tá ligado? Eu não conseguia mexer a boca, não conseguia fechar o olho, não conseguia fazer nada, velho. Isso foi bem na hora que começou o QSMP. Então, ou seja, o servidor murchou, o Forevinho foi embora, junto com ele a galera parou de entrar, e aí, pra dificultar mais ainda, meu rosto paralisou. E é uma paralisação que não é uma paralisação que dá por causa de estresse. A de estresse, em menos de 24 horas, você tá bom de novo, tá ligado? É pouco tempo, você volta. É quase que um choque, aquele choque que dá quando você sai do quente pro frio. Esse choque aí, é quase como se fosse um choque desse, tá ligado? Mas não foi isso. Foi inflamação no ouvido, que eu acho que foi por causa da minha gatinha, tá? Porque ela já teve isso. Só que ela tá curada, não sei, eu acho, tá ligado? Não sei, enfim. E aí foi ruim, porque foi no momento que o Stonks deu aquela caída, eu não conseguia fazer vídeo bom, porque tava ruim, não conseguia nem falar, tá ligado? Eu tinha vários outros projetos, pra vocês terem uma ideia, no Stonks eu tinha um mod inteiro pra começar a mexer, que eu não tinha nem relado nele ainda, eu ainda tinha um mod inteiro de bruxa, tá ligado? Mas enfim, aí aconteceu o que aconteceu. Aí os caras vieram com o Irmandade 4, o grupo passou por mudanças, pessoas saíram, teve treta, não teve treta, teve debate, foi um monte de arranca-rabo, pessoas saíram, foram para outro grupo, boa sorte para eles, nós ficou, pessoas novas entraram e a gente começou a fazer o Irmandade 4. O Irmandade 4, ele foi... Hoje eu vendo, olhando para trás, o Irmandade 4 ele foi completamente um erro, na minha opinião, pelo menos para mim. Foi tudo errado, tá ligado? Tudo. Porque a gente quis copiar outros caras em vez de fazer o que a gente fazia, em vez de fazer o que a gente sempre fez, que foi lançar, que foi criar. A gente quis imitar, tá ligado? E aí deu tudo ruim pra mim, outras pessoas deram bom, né? Pra mim foi só ladeira abaixo, os vídeos foram péssimos. E aí voltaram com o canal Irmandade, que eu fazia parte. Então eu falei, beleza, canal Irmandade, vamos voltar, dane-se a série. Só que o canal Irmandade passou um tempo e as coisas não ficaram do jeito que era combinado, mudou tudo também lá. E aí eu, tá ligado, eu meio que fui receber uma proposta diferente, que praticamente é uma proposta indecente, tá ligado? Uma hora você faz parte do lance, você faz parte da parada, outra hora você é um freelancer praticamente. Quiser, quer. Não quiser, não quer. Aquilo quebrou eu, tá ligado? Porque eu tinha uma coisa fixa, poderia pensar no futuro, e no outro dia eu não tinha mais nada. Tinha, sabe, era muito incerto. Aí eu falei, cara, e aí, e isso junto com o canal indo ruim, com a série Irmandade indo de mal a pior.
Eu falei, em agosto, né, do ano passado, eu falei, cara, eu tenho que parar, tenho que voltar a trabalhar. E quando eu puder, quando sobrar tempo, aí eu faço algum outro projeto em paralelo, mas não dá, não dá. E foi por isso que eu parei. Ah, fator principal. A série, dentro do grupo, rolou uma conversa de que não ia ter mais série multiplayer. Esse foi o fator principal. Eu postei duas séries sozinho. Quem lembra lá do canal lembra. Eu postei Minecraft em um bloco e uma série que eu ia fazer na Twilight. As duas foram um fracasso. Aí eu falei, cara, sozinho não vai rolar. Ou eu faço série em grupo ou não vai rolar. E aí a galera falou que não ia ter mais série em grupo. Não ia ter mais Stonks, não ia ter mais Utopia, não ia ter mais nada. Aí eu falei, não tem mais o que fazer. E aí eu voltei a trabalhar, galera. Voltei a trabalhar na rua, voltei a trabalhar com um amigo meu e esqueci o canal, cara. Parei com o canal completamente, porque o futuro era incerto. O que me entristece muito é porque na época do Stonks, a gente tinha um futuro que era Irmandade 4, depois Utopia 3, depois Stonkscraft 3, naquele mesmo ano. Essa era a perspectiva, tá ligado? E do nada, tudo mudou e tudo afundou. E aí você fica naquela, você fica com medo, você fica, cara, será que eu faço? Será que eu não faço? O que, que eu vou fazer? Eu não posso entrar numa prestação, não posso entrar num crediário, porque eu não sei o dia de amanhã, cara. Muda tudo, velho. Toda hora, velho. Sacou? Salve, Romário, Alfa, Godzinho, Vicky. No Bandem Jogos, Matheus, Duan. X-Monk, Ghost, Luan, Débora, sejam todos bem-vindos, muito obrigado pela presença. Esse foi o motivo, galera, eu me vi na beira de um abismo. Eu não tinha mais o canal Irmandade, eu não fazia mais parte do canal Irmandade, da forma que era prometido, da forma que era acordado. O meu canal tava de mal ao pior, e a perspectiva pro futuro era que não haveria mais série multiplayer, tá ligado? Eu falei, cara, acabou, pra mim acabou. Eu poderia continuar tentando? Eu poderia, mas, sabe, eu tenho conta pra pagar, velho. Eu tenho que pagar, cara. E aí eu falei, ah, mano, deixa quieto isso daí. Só que eu não consegui parar. Eu não consegui parar, né? Porque a gente não para, né? Como falam por aí, vagabundo, malandro não para, só dá um tempo, né? Eu vi essa ansiedade de Deus, velho. E aí, o que que a gente fez? A gente... Não tem mais? Eu acho que não tem mais, vixi. A gente voltou a postar em outros canais. Na profundeza do... Ô, meu Deus do céu, karma. E aí, o que acontece? Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Certo. Durante todo esse tempo, mais de 6 meses parado, eu dei um trampo de manhã, de tarde... E de tarde e de noite eu abri um canal de vídeos aleatórios com um amigo meu. A gente tava fazendo vídeos de Minecraft aleatórios. Um canal mais voltado pro público infantil, onde você faz vídeos estilo Atos, Cadres, tá ligado? E foram até bem os vídeos. Teve vídeo que viralizou, teve vídeo que não. O Deletinho tem um canal assim. Enfim. Tem que ir, tchau. Valeu, Flex. E aí eu continuei fazendo isso, cara. Com a intenção, com a tentativa de conseguir... Era o que eu fazia no meu canal Irmandade. Eu tentei fazer por si só, com um amigo. Meu amigo já largou mão, foi embora, abandonou. Falou, se vira aí. Tá ligado? E agora eu tô com esse projeto de tentar fazer os vídeos que eu fazia na época do Nerd House, antes do Topcraft. E esse é o canal que eu tô cuidando agora, que eu tô fazendo atualmente. Ele não é um canal de survival, tá ligado? Não vou pedir pra ninguém se inscrever, não precisa. Esse aqui é um canal pra criança. Bem, bem novinha mesmo. Vai sair, vai ter Utopia 3? Eu gostaria. Beleza? Isso aqui é o que eu tô fazendo conforme eu parei de fazer... o survival. Além disso, eu também... Tô fazendo lives... Nesse canal aqui, certo? Esse canal aqui, eu estou fazendo live todo dia, 7h30 da noite.
Esse aqui eu gostaria que vocês dessem uma força, mas Twitch eu tô de boa. Esse canal aqui se chama Detona House Lives. Quem quiser se inscrever nesse canal, esse canal eu gostaria que você desse uma força. Mas atenção, esse canal ele não é só de Minecraft, tá? Esse canal é o canal que eu gravo os 100 dias. Deixa eu abaixar o volume que eu tô gritando. Eu gravo 100 dias. O que que acontece? Eu desafio 100 dias. Eu jogo durante 100 dias com compilo, tá certo essa palavra? Acho que não. Eu junto tudo e faço um filme de uma hora e meia, contando como foi aquela trajetória daquela aventura. Atualmente estamos gravando Terraria. Quem gosta de Terraria, cola. A gente já fez os 100 dias do Blox Fruit no Roblox. Foi irado, já tá lá no canal o vídeo e agora a gente tá concluindo Terraria. Aqui nesse canal é live todo dia, 7h30 da noite. Quem quiser assistir outras coisas sem ser Minecraft, cola lá, tá? Detona House Lives, beleza? Esse aqui eu queria que vocês dessem uma força, quem quiser. Atenção, não é só Minecraft. Vai rolar Minecraft? Vai. Vai rolar só Minecraft? Não. A gente vai gravar 100 dias, tá ligado? E aí vai rolar Minecraft, Subnáutica, Terraria, Stardew Valley, um montarel de jogo diferente que a gente vai fazer aqui, tá? Live todo dia, de noite, 7h30 da noite. Estamos combinados? Esse canal eu gostaria que vocês dessem uma espiadinha. Gostou? Cola. Se não gostou, tudo bem. Certo? E é isso que eu tô fazendo, galera. É isso que eu tô fazendo. Aquele canal aleatório infantil, que eu posto dia sim, dia não. Inclusive, saiu o vídeo hoje. Se você tem um irmão mais novo, beleza. Mas é pra criança, tá? E isso aqui. Vai voltar com o canal House? Não sei. Talvez eu faça uma live esporádicas aqui. Talvez eu faça um vídeo aqui, outro lá. Eu não sei mais gravar survival. Eu tenho que voltar a gravar pra lembrar como é que faz. Lembrar como é que... Eu, cara, fiquei quase um ano parado, galera. Tá ligado? Ah, mas você tá gravando aí o canal aleatório. O canal aleatório é completamente diferente, cara. O canal aleatório, ele não é survival, ele não é gameplay. Ele é só histórias, entendeu? A gente cria histórias com personagens e faz historinhas infantis. Basicamente isso. É completamente diferente. Completamente diferente. E é simples. Certo? E aí, Duan? Marcelo, Lupus, talvez, X-Monk, Marci, Danilo Player, Lupus de novo, Nicolas, Liu. Já me escrevi os dois. Aquele lá é infantil, tá? Esse canal aqui, ele é infantil. Beleza? Não. Inclusive, eu tenho que trocar aquele vídeo. Não se inscrevam se vocês forem maior de, sei lá, 7 anos, tá ligado? É pra criança mesmo. É um conteúdo bem... Tem monstro, nossa, mas tem um monte de monstro, Skibidi, que desgraça é essa que é pra criança? Tem Theoprópolis, velho. Mas é um conteúdo bem light, tá ligado? É bem gostosinho de ver, pra criançada. Se quiser, beleza, mas eu não recomendo pra criança. É pra jovem não, tá ligado? Aí pra vocês que são um pouco mais velhos, eu recomendo esse aqui. Esse aqui é maneiro. Esse aqui é o que a gente grava os 100 dias. E aonde é que posta esses 100 dias, House? Aonde é que posta? Deixa eu botar Detona House aqui. Aqui. É aqui que a gente posta. Aqui que estão os 100 dias. Tá com pouca visualização, House? É. Galera, se vocês colocarem Detona House, vai aparecer 4 canais. 4 canais. Um é de live, um é de 100 dias, que é gravado na live. Um é de react, que é gravado na live. E um que tá fechado ainda, que não tem nada ainda. Ah, o Kid Gamer colou no canal de lives. Tem uma galera que tá aqui que colou. E o Pandora vai ser onde? O Pandora vai ser nesse aqui que você tá. O Pandora vai ser nesse daqui mesmo. Esse aqui é o canal de... Esse aqui é o canal 100% Minecraft, tá ligado? 100% Minecraft. Ah, você tá postando os filmes no outro canal. Sim, porque aqui não vai ter mais filme. Aqui não vai ter mais filme, não vai ter mais short. Vai ter só as séries. É, vai ter as séries, tá ligado? Aí depois quando eu completar a série, por exemplo, quando eu completar a Pandora, vai fazer o filme... Vou juntar e vou postar aqui. Esse é o meu canal de filmes. Aqui, Detona House TV. O House tá lá.
não é House, Nerd House, nem nada, mas tá lá o House que vocês conhecem. E os filmes eu tô postando aqui e vai ser aqui pra sempre, tá ligado? Os filmes. Só que aqui vai ser vários filmes, vai ser... Por exemplo, já postei a primeira parte do 100 Dias do Terraria, já postei o do Roblox, beleza? E aqui vai ter shot, vai ter um monte de coisa. E é isso, galera. Ah, o que mais, House? Esse aqui, esse canal tá parado. Esse canal aqui, ele tem vídeo, só que são vídeos de react. Quem quiser colar, tá aí. E eu vou continuar fazendo ele, tá ligado? E o conteúdo desse canal é feito nas lives. Então, se você assistir a live, você já assistiu o conteúdo aqui. E é isso. 5 canais, o House voltou com a tocha. Voltou não, na verdade é isso aqui que eu tava fazendo enquanto eu não tava fazendo o Survival, né? Agora que voltou o Survival, eu não sei o que eu vou fazer. Porque o Survival, ele consome muito tempo, galera. É muito tempo coletando recursos, é muito tempo construindo, é muito tempo pra tudo, velho. O Survival, ele é esgotador, ele é muito sinistro. Ele é muito, ele suga muito sua energia. Pode gravar Stardew Valley? Stardew Valley sim. Stardew Valley vai ser no canal de lives. A gente vai ter aqui, ó. Não, a próxima, a gente tá finalizando o Terraria, os 100 dias do Terraria. O próximo 100 dias tem, vai ser o de Subnáutica. A gente vai jogar Subnáutica do começo ao fim e vai compilar. Depois do Subnáutica vai vir alguma coisa de Mine. Depois vai vir Stardew Valley. Depois vai vir tudo, tá ligado? Cola aqui que você quiser. É tudo ao vivo. Da hora, show. Aconteceu alguma coisa com a tua conta do Twitter? Eu deletei. Twitter, TikTok, Instagram, não tem mais House, não tem Detona House, não tem nada. Quer dizer, o Twitter tem Detona House porque aconteceu uma treta aí de eu perder a monetização, eu tive que abrir uma conta lá, mas eu não uso. Não tem Twitter, não tem Instagram, não tem TikTok, tá? Não tem, nem House, nem Detona House, nem Nerd House, nem porcaria nenhuma. Eu simplesmente não quero mais saber de rede social e principalmente não quero mais saber de Twitter. Que aquilo ali não é de Deus não, aquilo ali é do Satanás. Se tiver... Ah, estão fazendo live no, no Twitter. É, no Twitter. No X, no X, dane-se. Vai, pretende fazer live lá? Não sei, cara. Não sei, a princípio não, velho. Nem lá, nem na Twitch, nem em lugar nenhum. Meu canal de lives é esse aqui. Tá ligado? É esse aqui meu canal de lives, todo dia, 7h30 da noite, amanhã vai ter live lá, a gente tá continuando o Terraria, já tá na reta final, quem curte, cola lá e é maneiro, tá? Beleza? Então eu vou voltar pra outra tela, vamos voltar pra outra tela, beleza? Opa! E vamos abrir o modpack, irmãozão, vamos deixar aqui pra abrir esse modpack, porque... Esse modpack é pesadão pra cacete, velho. O que você acha de Irmandade 2? Irmandade 2? Irmandade 2, eu participei de Irmandade 2. Irmandade 2, eu lembro que ele era muito frio, cara. Acho que foi porque a gente fez no inverno. Ele era muito frio, teve treta. É uma bosta, cara. Nossa. Teve treta nos bastidores. Vocês podem imaginar o que aconteceu, né? Que vocês... Certas figuras, se vocês não viram no próximo Irmandade, vocês imaginam o que acontece. Poisons Potato, o que é isso? Evento do Technoblade? Batatas. Vamos lá, vamos abrir essa desgreta. E aí, rapaziada, vão deixar pra baixar o modpack? Cara, não sei não, cara. Eu não sei não, do jeito que os caras é, eu acho que não, provavelmente não. Irmandade 5 eu nem vi, GT. Eu nem sei o que aconteceu, velho. Vai ser a primeira vez que você joga Minecraft Pandora? Não. Não, eu entrei pra ajudar a fazer um pouquinho do mapa. Entrei um pouquinho antes pra... Mas gameplay survival, sim. Vai ser a primeira vez. Inclusive, tem que ver se eu tô sem AWP, cara. Eu acho que tô. Os caras tirou o AWP de todo mundo antes de começar. E aí, Deletinho? Deletinho, usei essa thumb, Deletinho. Perdão, velho, eu puxei uma imagem aqui, Pandora aqui, eu falei, mano, pareceu a do LG, eu falei, não vou usar a do LG não, a LG é chatão, velho, vou usar a do Deletinho, que o Deletinho é firme mesmo. Aí tá aqui a sua, mas depois eu troco, tá? Quando a live virar filme, eu troco. Perdoa eu, Deletinho. E aí, sou... Alan, firmeza? Agente Capivara, Uriel, X-Monk, Xin, sejam todos bem-vindos. Holizid, Oriazul, e aí, Oriazul? Cabeção.
Roda ADV, Quab, CS e IMD. Caraca, o cara é fera mesmo, hein? O que tu espera do Pandora? Vixi! Faço ideia, irmão. Não faço ideia. Mano, eu tô tão por fora quanto vocês, mano. Salve, salve, rapaziada. E aí, Felipe? E aí, Raizitos? Raizitos? Que o Brasil! Expedito da Silva. Quem não é fã do Deletinho, pô? Deletinho é god demais. Leos! Maria Vitória, Antônio. Culpa do Robertinho, Will. E aí, Mari? Achei você na multidão. Você é nova aqui, Mari? E aí, Scubo, ó, Scubo. Não, não é Scubo, não, é Soubo. Sejam todos bem-vindos, galera. Então é isso, basicamente foi isso. Eu me vi num penhasco, eu não tinha pra onde ir. Meu canal tava uma merda, série single player tava uma merda. Não ia ter mais série multiplayer, eu não tava mais no canal Irmandade. Eu falei, mano, o bagulho ficou louco. Você brigou com alguém da Irmandade? Que tá lá, não. Dos que estão lá, não. E aí, Neurônio? E aí, Lúcia Alves? Lúcia é o nome da minha mãe, velho. E aí, Alan 22, Lenin. Sejam bem-vindos. Eita. O joguete abriu aqui, velho. Vamos ver se... Esse PC meu tá muito zoado, velho. Ih, cara. Abriu. Tem 5 pessoas jogando. Oh, my God. Já vão querer falar comigo. Eu não quero falar com ninguém. Oi. E aí, Flex? E aí, Luke Loop? Leos, JP, Gatu, Sergio Tomás, seja bem-vindos, galera. Davi Diogo, Wester Jacobson, consegui um tempinho agora de noite para assistir a sua live. Tamo junto, West. Que bom te ver aqui, viu, irmão? E aí, Alisson Klanga, eita, cara. Eita, quem que tá? Ixi, o LG tá. Ixi. Tá, vamos ver se tá pegando aqui certinho. Tá aqui. É, sabia. Ai. Jogos, deixa eu ver. Deixa eu tirar esse Terraria aqui. Minecraft. Agora vamos por aqui. Jesus do céu. Não é aqui não. Calma aí, galera, que esse OBS tava programado pra outra coisa. Tá, a música tá pegando. Errou um pouquinho. Ah, galera, vou deixar assim mesmo com essas listras aí. Pode deixar com essas listras aí preta aí, né? Pra mim mexer nisso aí vai ser um Deus acuda, galera. Pode deixar isso aí, né? Caraca, maluco. Tá. Qual que é a ideia? Eu não faço ideia do que a gente já tá fazendo. Eu tô nessa ilha aqui que não era pra mim estar nessa ilha. Pra mim pra lá. Eu acho que é pra lá que é pra ir. Não era pra mim estar nessa ilha aqui não. Deixa eu ir embora daqui. Saudades dessa skin. Lego. Essa skin tá errada. Essa skin tem que fazer uma barriga. Ela não tem a barriga do House. Nossa, tô acostumado a jogar uns jogos que você se afoga, velho. Fiquei com medo de entrar na água. Você acha? Uou. Vambora. Eu acho que é pra lá, velho. Vambora. Ué, o que aconteceu? Tá estranho, mano. Nossa, faz tanto tempo que eu não jogo Minecraft. Ah, você jogava... Vocês terem uma ideia, nos vídeos aleatórios, a gente tava jogando 1.12, velho. Porque 1.12 é que tem mais mod, tá ligado? É mais fácil de mexer. Vocês terem uma ideia, mano. A última versão que eu joguei de Minecraft, acho que foi 1.19. No Irmandade 4, eu acho.
Eu não sei quem é que tá aqui. Bom, tem umas casas pra lá. Eu tô com medo de olhar e dar spoiler. Já vai ficar de noite. Vamos minerar, ver o que a gente faz. Eu não sei de nada, galera. Não sei o que tô fazendo, não, cara. Tô mais perdido que... O Fonte é irmão do Might? De quem? Qual mod tu prefere? Meu mod preferido? Ah, não sei não, cara. Não tem, não. Caraca, tem uma vila ali embaixo. Vocês estão vendo aquilo? Tem uma vila embaixo d'água, mano. Que desgreta foi... Elefante, velho. Nossa senhora. Lembra quando eu peguei um elefante no Minecraft Guerra e matei um dragão? Vocês lembram disso? Quem lembra? Quem lembra do Minecraft Guerra que eu matei um dragão com elefante? Até o Bruninho falou que foi maneiro. E olha que o Bruninho não é de falar isso, hein? Vai focar em qual mod, House? Ah, cara, eu vou contar... desgrita. Já vou morrer já, velho. Eu vou contar a história, cara. Não vou focar em mod tanto assim, não. Vou contar a história. Tá ligado? Fazer história. Eu não sei o que fazer, na verdade, cara. Eu tô perdido, velho. Quero saber onde que os caras tá, velho. Eu acho que os caras tá pra cá. Deixa eu pular pra cá. Fazer um buraco na caverna e a gente vai me dar uma mineradinha. Mineradinha off. Não era pra ter começado de noite, velho. Eu lembro, Raul, você lembra? Nossa, foi demais aquele Minecraft Guerra, né, cara? Pô, mano. Lembra do... Como que o Forever chamava? O time... Eu não lembro. Ele tinha o time do Nofax e tinha o... Ah, o melhor time. Acho que ele falava assim, né? Tem o time do Nofax e tem o nosso, o melhor time. Acho que era isso. Pandora vai ser em que canal? Aqui. Pandora vai ser aqui. Se o que tiver, seja lá o que for, live, vídeo, short, vai ser tudo aqui. Eu não sei o que eu vou fazer, porque eu acabei de mostrar pra vocês... Ué, de onde tá vindo isso? Ah, não. Eu mostrei pra vocês... Olha isso aqui. Olha isso aqui. E aí, tiozão do skate? Dá um skate aí pra mim, tiozão. Qual foi? Oh, ai, o tiozão da... Porra, oh, calma, filho. Oh, só bati uma vez só. Lazarentinho. Olha, tem um baú ali. O que será que tem? Não sei, mas eu vou pegar esse aqui. Ai, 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 ai. Ah, aqui, ó. Bate aqui no tiozão do boné aí, ó. Ih, galera, nossa, tá muita gente. Vou embora. Vou embora. Tiozão do skate, cara. Como que é que o Charlie Brown fazia? Tica, tica, Brown. Eita, já tem moinho, já tem o diabo A4. Que isso? Vixe, esse bicho aí é zica. Nossa senhora, tá cheio de bicho zica aqui. Nossa, cara. Eu tenho que olhar meio por baixo assim pra não dar spoiler. Eu já tô com fome, já tô fudido. Já vou morrer. Eu sei que eu vou morrer. Eu já vou morrer. Santo Cristo, corre! O Fanta é irmão do Mente? É nada. Ih, Fanta não tem irmão, não. É não. Quando que vai ter vídeo subnato? Semana que vem. Semana a gente vai acabar essa semana. Se Deus quiser, a gente vai acabar o Terraria. Aí semana que vem começa 100 dias. Não é vídeo. É em live, gravando 100 dias. É 100 dias. Desafio, cara. Tem que conseguir evoluir e avançar o máximo que você conseguir em 100 dias. Tá ligado? Tá. Cara, eu não sei se eu posso. Eu queria saquear umas casas, velho. Vou achar uma vila pra saquear, mano. Será que nós acha? Corre pra casa do Apu. O Apu não tá jogando, né? Ih, a música deu ruim. Quero ver se eu acho uma comida, velho. O que, que é isso aqui? Meu Deus do céu, velho. Minha nossa, cara. Que deve ser a casa do Delete, eu acho. Meu Deus. Terraria, ainda faltam umas 80 horas. Falta nada, Will. Tô jogando em off.
já tô longeão. Da última vez que eu fiz, tô longeão, velho. Eu já tô no penúltimo chefe já, mano. É só matar o penúltimo chefe e o último. Só que eu vou fazer outras coisas antes, né? Não vou... Onde é que tá isso aqui, hein? Não dá pra acessar isso aqui. Aqui acho que é a casa do Deletinho, cara. A casa do Deletinho, isso aqui. Deletinho, eu tô entrando na sua casa, cara. Tô com muita fome, Deletinho. Caraca, mano, não tem nada aqui. Aonde é que tá indo isso, pelo amor de Jesus, cara? Ué, tá vindo aqui? Ué, como assim? Tá indo pra onde isso? Tem outro? Alô, Bahar! Ô, filho, me dá comida aí! Cadê você? Cadê você, Har? Tô com fome, desgreta! Os bichos querem me comer! Meu Deus, tá cheio de Fanto! Esse Fanto vale nada, odeio Fanto! Já dá aquela afinetada no Panto. Dê comida! Dê pão, véi! Obrigado! Nossa, cara! Quanto tempo, Har? Como você tá, véi? Que quanto tempo, rapaz? Nós gravou a série do Apocalipse. Nós tava preso lá e depois nós tava perdido no inverno lá, rapaz. É verdade. É verdade. Mas eu tava assistindo sua live, eu vi você falando ali daquela casa feia lá na frente, que era a minha casa. Aquela casa feia não ia, não. A minha casa é essa aqui, ó. Não, eu pensei que era essa daqui. Já tiro o chat, já. Essas duas aqui, Hartz. Ah, a do moinho... Eita, que é isso aqui? Tanque de guerra, velho. Cara louco, velho. E aí, você tá pensando de alguma coisa pra você começar aí, Hartz? Não, eu vou minerar agora. Eu tava só precisando de comida mesmo. Vou te arrumar um negocinho bom pra você minerar, pera lá. Eu vou mexer com o cliente também, hein? Deixa eu mexer aqui, calma aí, galera. O chat, cadê o chat? Chat, cadê você? Chat. Pega aqui pra você aqui, ó. Aí, pronto. Ah! Já começa boa. Bem já, velho. Aí sim, filho. Eu tenho que tirar o voice do F, que tá toda hora trocando, ó. Fica trocando. Tem que colocar outra tecla. Qual a tecla que você colocou pra falar? Acho que eu coloquei aspa. Ah, boa. Boa. É aqui mesmo que é pra fazer a casa, né? Isso, arruma um cantinho pra você aqui nesse velarejozinho aqui. Tá. Vou fazer lá, ó. Lá onde tá vazio, lá na frente, lá. Beleza. Depois eu vou fazer uma fazendona, mano. Você fazendeiro, pescador. Pescador de ilusões. Boa, Harz, isso aí mesmo, velho. Que maravilha. Falou, Deletinho. Falou, Harz. Obrigadão, velho. Vou ficar online aqui no servidor, mas eu tô editando. Tá bom, cara. Obrigadão, velho. Valeu. Depois eu faço a intro. É. Bom, já temos comida. Deixa eu trocar isso aqui. Aí, tirei. E aí, Bernie, o que que foi, Bernie? Bernie, você tem que colar na live, Bernie. Você tem que ver onde que eu tô no Terraria, velho. Você vai desacreditar, velho. Por que que você tá triste, Bernie? Para de fludar, pelo amor de Deus. House, olha a casa do Apu. Ele já mostrou em vídeo, cara. Se ele não mostrou em vídeo, ele vai comer meu toba, velho. E aí, Daniel, a voz do Delete tá ruim. Tá ruim? Ah... sei, cara. É do voice chat, cara. Não é do Discord. Já tem cemitério? Eita, pô, já tem cemitério. Deletinha é muito da hora. Pô, Deletinha é god demais, gente. Deixa eu virar pra cá, porque já tem coisa ali. Biruteteia. Ó. Deixa eu ver. Deixa eu vir pra trás um pouquinho. Eita. Só o mosquito da dengue ali dentro. Vixe. Era aqui que eu ia fazer? Acho que era aqui, né? Que eu tinha olhado lá de longe. Era aqui? É,
se não era, é. Se não era, é. É aqui, é. Pronto, é isso aqui. É aqui mesmo. Pronto. Vamos cavucar e vamos começar a fazer nossa mina. E aí a gente vai fazer a mina por dentro do bagulho. Aqui é uma casa provisória. Depois a gente vai fazer uma fazenda, tá? Qual é a minha ideia? Minha ideia é ser um fazendeiro. Miro leibe das ideias. Mexer... House, pode mostrar tudo aí, não tem problema não. Beleza, mano. Valeu, Drete. Miro leibe das ideias que vai fazer uma fazenda, né? Fazendeiro faz fazenda, claro. E... Ah, beleza. Beleza, Drete. Valeu, velho. E aí, Caio? Que... E aí, Burn? Ô, Burn, cola lá na live amanhã, cara. Nossa, você vai ver onde eu tô, Burn. Nossa, você vai achar maneiro, velho. Graças às dicas. E aí, LPzinho? Faz live também, Delete? Delete acho que vai fazer também. Finalmente voltei, Caião. O que, que eu tava falando? É, eu vou fazer a fazenda, não vai ser aqui não. Vou fazer uma fazendona da hora, que vai ter um monte de coisa de fazenda, tá ligado? Vai ser bem legal. Tudo aquelas coisas que tem em fazenda a gente vai fazer, tá ligado? E pescaria também. E esse fazendeiro vai ser meio biruleibe das ideias. E ele vai ter um sonho. E esse sonho vocês vão descobrir mais pra frente. Certo? Estou perdido, deixa eu ver. É, vai ser aqui mesmo. Aqui a gente levanta a casa aqui depois e é isso aí mesmo. E é porque é mesmo. Amanhã tem prova! Não, velho! Amanhã tem prova, velho? Já? Não, já não, calma aí. Ué, agora? Só agora, quer dizer, né? Vamos lá, Stone Age. Vamos fazer um buraco aqui. Vamos fazer uma pindaíba aqui. Procurar aqui um bagulhete. E, cara, faz muito tempo que eu não jogo Minecraft, cara. Faz muito tempo que eu não jogo Minecraft. Eu estou muito perdido. Eu estou muito perdido. Eu estou muito perdido. Desculpa, galera, se eu tiver muito avoado, tá ligado? Que realmente eu estou perdido. Que bom ter uma live sua que não tem só 3 pessoas. Eu não ligo não, Burn. Se tiver uma só, pra mim já tá suficiente, Burn. Eu não ligo não. Se tiver uma, já tá bom já. Já é uma alegria pra mim. Entendeu? É o Harse. Qual vai ser o seu objetivo nessa série? Cara, eu não posso revelar tudo, tá ligado? Porque é paia. Mas é o que eu falei pra você. A princípio, eu sou um... Aê! Finalmente. Encontrei o Harse aqui, ó. E aí, fi? E aí, o Harse assim, ao vivo, carne e osso. Ah, fiz a live pra explicar pra galera o que rolou, né? Ah, maneiro. Muito maneiro, Harse. O que tá aprontando aí? Cara, pode fazer a casa aqui? Eu acredito que sim, não tem nada demarcado, não tem nenhum prefeito vagabundo na regra ainda não. Ah. Quer dizer, até parece que tem um prefeito, mas aí é outra história, né? Eu vou fazer a casa inicial aqui só pra ter uns recursinhos, depois eu vou pra longe pra fazer a fazenda. Ah, você tá precisando de alguma coisa pra adiantar a tua vida ou você quer pegar tudo na raça? Não, tá tranquilo, fazer em live de boa, com a galera. Boa. De boa. Ô, Harse, aparentemente o áudio tá duplo na live, tá? Tá saindo duas vozes, muito dois mais Minecraft também. É, porque eu tô falando no jogo, né? Por isso? Não, digo, tá saindo... Eu tô falando duas vezes na tua live, como se tivesse dois áudios vazando. Calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Dá uma olhadinha. Ah, deixa eu abrir aqui pra ver. Ô, LG, tá bem não? Pelo amor de Deus, o sol tá muito forte, cara. Mas aí, por que você pronto. Tá com os olhos vermelhos, sombrinho aí? Não tá forte pronto. Não, tá bom, é bom pra pele. Lógico que não, cara, tá... E aí, CSMDD? O sol tá muito forte. Pronto, eu desliguei o som do Streamlabs. Deixa eu trocar isso aqui, porque tá muito sinistro isso aqui, velho. Foi isso, parça. F. Você levando dano, hein? Você tá com fome? Eu não sei, me deu uma fome, assim, uma canseira, um leseiro do nada, que esquisito, né? Deixa eu ver aqui. Farta de vegetar, né?
Puxa do talk. Faz um tempo que eu não como uma salada, hein? Cara, eu vou colocar caps lock. Tem que comer, né? Pronto. Ô, oh, para de me mamar, cara! Sai daqui! Pelo amor de Deus, cara! Pelo amor de Deus! Ô, oh, eu tô com só uma poeira aqui, ó. Acabou todos os meus franguinhos. Eu acho que eu tenho um pão em casa. Tô usando. Ô, Harce! Mora mais perto de nós, cara. Você quer morar em outro bairro, Zé? Pelo ué, Deus. Aqui não tá perto, não? Tá muito longe. Vem pra cá, me segue. Ué. Tá perto, tá aqui, ó, do ladinho. Ó, ali é perto. Tem que morar perto, perto, Zé. Certo, perto. Não, mas aí tá... Você. Não, é que aqui tá... Aqui, eu não sei de quem que é, mas tá muito feio, eu tô ligado. Mas mora ali naquela parte mais verde ali, ó, mais bonita ali, ó. Aonde, ali? Ó, tem ali, ó, entre minha casa de tijolo e a casa do Tuguin. Tem um pouco mais pra cima do morro. É que lá nós nem vemos a tua casa, é uma loja, tem que morar perto. Eita, tá, então eu vou morar ali, ó, ali, aqui, ali, ó. Onde você quiser, cara. Bora perto. Tá bom. É que aqui tá plano, eu falei, ah, vou aqui mesmo, ficar aqui mesmo. Ó, mas ali, ó, ali tá plano também, ó. Tá, então tá bom, eu vou fazer ali, então. Eu já entro pra dentro da montanha. Caraca, o cara é cheio dos acessórios. Essa música tocou no velório, sabia? Hã? Essa música tocou no meu velório. No seu velório? Isso aí você tá pra encantar rato, isso aí, ó. Sai daqui. Ai! Ô, Harce, eu vou jantar, eu só vim pra dar oi que tava com saudade, tá bom? Fica bem, tá bom? Tá! Fica bem, tá bom? Fica bem, tá bom? Tá bom! Vai pra lá, sai daqui, você quer me morder. Pelo amor de Deus. Ué, pensei que aqui não tava longe, não. E aí, Cauã, oi, House, que legal ver a sua live fazer na Twitch. Não, na Twitch não, muito obrigado pelos R$2. Na Twitch eu tô de boa, cara, a Twitch tá muito zoada, véi. A Twitch tá muito zoada, você não tem noção, véi. É, a Twitch tá um lixão, cara. Você tava doente ou tava com preguiça de gravar? Então, Caio, eu respondi o que aconteceu no comecinho da live, tá ligado? E é uma historinha um pouquinho grande. Se você puder assistir o comecinho da live, lá eu explico tudo o que aconteceu. Tá bom? Ah, aqui realmente é um lugar legal. Só que aqui é perto da água, cara. Os caras queriam fazer porto, essas coisas, velho. Eu não gosto de fazer casa em buraco, tá ligado? Eu não gosto. Eu gosto de fazer sempre no topo da montanha. Olha que da hora. Eu não gosto de fazer, eu gosto de fazer assim, ó, sempre no alto, pra minha casa ficar no alto. Eu não gosto de fazer no buraco, que nem aquela ali, ó. Não gosto, tá ligado? Esse negócio da Twitch tá paia mesmo, tá zoada. A Twitch tá zoada faz um tempo já, não é de hoje. É porque os cara é louco, velho, você é louco. Onde você tá postando Terraria? Terraria é no canal Detona House, cara. Detona House, deixa eu ver se eu tenho ele aqui no... Tá aqui, ó. Aí não é postagem, tá? Aí é live gravando sem dias. Vai ter Project Zomboid. Já comprei Project Zomboid, já tá no Paint. A gente vai fazer semana que vem Subnáutica e depois vai ter Minecraft. Minecraft eu vou fazer uns 100 dias jogando no Super Plano, tá ligado? A gente vai tentar zerar o Minecraft em 100 dias, que é uma semana, no Super Plano. Vamos ver se nós consegue. Só que eu tô enferrujado, né? O anúncio cortou a sua fala! O que eu tava falando, Valone? Pra me lembrar. E aí, Mari? É aí, só que não é postagem de série, é live. O filme é nesse mesmo nome, só que em vez de ter o final live, é TV. Então é Detona House TV. Lá tá o filme, mas eu não acabei o filme, não. E um monte de casa no fundo, e achei que tava uns 20 episódios já, tá nada. Deixa eu vir bem pra cá, pra ver isso aí. Eu ia fazer a casa lá, a casa do velho do Rio. Ah, eu não vou fazer a casa no buraco, não. Desculpa, LG. Eu não gosto de fazer casa no buraco, velho. Não gosto. Nossa, que vontade de espirrar, velho. Ah, ele falou que tava longe. Tava ali, cara. Não, LG tá de sacanagem. Vou fazer ali, velho. Aí, ali, ó. Tava ali a minha casa, pô. Dá pra ver de longe. Que isso? Não, LG tá de sacanagem.
Esse é qual mod que eu vou me focar? Não vou falar porque vai ser spoiler. Só tem um mod que eu vou usar e que eu acho que só eu vou usar, só. O resto dos mods eu vou usar os mesmos que a galera. E é isso, não vai ter, eu precisava de achar carvão, cara. Deixa eu ver se eu acho aqui carvão fácil aqui. Eita satanizagem, olha isso aqui. Cadê? Tá do lado do carvão, essa praga. Eu vou morrer, eu sei que eu vou morrer. Tô muito enferrujado, galera. Faz 6 meses que eu não jogo, velho. Pô, esse bicho podia sair fora, né, mano? Será que ele ataca? Com certeza ele ataca! Meu Deus. Caraca, tem um bicho. Não. Eu não olhei pra ele, Não olhei pra ele, cara. Que bicho ladrão, eu não olhei pra você, não. Sai. Ai! Ah, eu vou ir pra água, eu quero ver se ele me seguir. Ô, fala da mãe. Ai, ele vai me matar muito. Ah, não. Filho da mãe! Ah, vai tomar banho, cara. Que ódio que eu tenho, eu nem olhei pra esse bicho. Bicho ladrão. Que saudade de você jogando juntos, muito legal. Muito obrigado, Cauã. Tamo junto, cara. Ah, mano, eu nem olhei pra esse bicho. Pra onde é que eu tinha que ir mesmo? Que lado que é, mano? Ah, fica o bagulho na tela, beleza. Bicho desgraçado, velho. Eu nem olhei pra essa praga, velho. Ô, tomar banho. Endermano do satanás, velho. Já morri, cara. Já morri, velho. Meus itens, mano. Tomara que tenha a cova lá. Pior que não tem. Eu tô sem a chave. Como é que vai ter a cova? Cara, vai tomar banho. Eu tenho que tirar esse negócio da morte, cara. Ah, morte. Tentei correr pra água. Ixi, Maria. Olha isso aqui. Tomar no cu, cara. Que bosta mais hostil do inferno. Como é que eu fui parar ali? Eu não lembro como é que eu fui parar ali. Eu atravessei, né? Ah, ali não tem, acho que é paredão, velho. Ah, mano, eu odeio morrer, velho. Que raiva, cara. Alguém consegue fazer a fanart da minha skin? Vambora, vai, velho. Ah, cara, que raiva. Galera, canal de lives todo dia, 7h30 da noite, chamado Detona House Lives. Eu ouvi falar que é bom, hein? Cola lá. Chave? Cova sem chave? É, não tem chave, velho. Ufa, ela da mãe. Como é que eu vou conseguir abrir, pegar meus itens? Eu acho que aqui tem aquele mod que você morre e fica os itens numa cova, tá ligado? E aí você sai. Consigo sair daqui? Bora. Ele tá dentro de um buraco, né? Ele tá aqui fora. Pô, eu tô achando que tá muito perto essa câmera, meu. Ó o rinoceronte. Não. Ixi, já abriu o portal pro Nether. Ah, aqui, galera, eu não vou ficar focando em mod, tá ligado? Eu vou focar em história, galera. Em fazer história, em... Vocês conhecem, ó. Nossa senhora, galera. A galera é muito ligeira, já tem tudo, já. E é isso, cara. Eu acho que eu vou fazer essa série inteira em live, galera. Então, vai ser isso aí, mano. Corre! Tô correndo, West! Meu Deus do céu! Muito obrigado pelos 3 real, West! Tamo junto, velho! Corre! Pior que tem bicho lá já. Será que esse aqui... É o Tuga, sai daí! Foi você que matou o House, foi você? Eu não, me mataram aqui, esses arrombados. Mano, era um Enderman que tava atrás de você? Era um Enderman, todo com a roupa toda ferrada, parecia um mendigo, aí, lazarento. Aí, o Enderman. Eu não tava querendo isso aqui, não, tá querendo é carvão. Fela da mãe. Ah, fica o corpinho. Não tem cova, fica o corpinho.
Faz uma live, grava a série toda. Quê? Uma puta quase fudi, mano. E aí, Jefferson? Fala, Mad Dog. Dá um tapa na cara do Rino. Hein, fudendo, cadê ele? Deixa eu... Ô, mano. Que desgraça. Não! Filho da mãe, tira esse negócio daqui! Eu vou morrer de novo! Eu vou morrer! Aê! Miserável! Apareceu um monte de item aqui, mano. Que porra foi essa que eu apertei? É o Z. Pô, cara! Sai daqui! Ai. Seu infeliz! Você vai ver! Desgraçado! Tá um ícone no meio da tela agora, velho! O esqueletão tá morto. Pô, esse Tuguinho é foda. Eu queria ver como que eu tiro aquele treco dali, cara. É, remove. Tools. Pronto. Oi. Ah, bom. Ah, saudade da sua companhia. E aí, Pedro Fernandes, muito obrigado, cara. Olha, 2 euros, velho. Nossa, isso aí é quase 1 milhão de reais, cara. Eu vou comprar uma Mercedes. Galera, desculpa os alerta, eu acho que eles não estão configurados, tá, galera? Porque como eu faço live no outro canal tá configurado, aí quando eu troquei pra esse eu esqueci de configurar os alerta. Muito obrigado, Pedro. Eu fiquei infectado com essa pinóia aqui, velho. 3 minutos, velho. 3 minutos eu pude, olha aí sim. Nossa, cara, o Tuguinho tá ferrado, velho. Deixa ele. Ele vai ser o primeiro. Onde que eu tava mesmo? Ele vai ser a primeira trollagem vai ser nele. Já vai ser com ele. Ah, tá. Eu ia pegar carvão, né? Carvão. Calma, House. Não foge do foco, não. Onde que tá o carvão? Onde que tava. Ali. Pegar carvão, é isso que eu queria pegar. Fazer tocha pra gente fazer nossa mina. E eu vou morar aqui em cima mesmo. LG que me desculpe. Aqui, ó, dá pra ver, ó, a casa vai ficar grande, velho. Não vai ser um kifinho, não, velho. Vai ser daqui, também aquilo ali, ó. Que isso, cara. Vai ser da hora, vai ser maneiro. Tá piscando ali, é rato? É rato, velho, essas coisas amarelas. Credo, sai daqui, ó. Coisa escuta do caramba. Carvãozinho, carvonete. Ó o panto já tá fazendo lambança. Os caras só nas armas, mano. Aí não, né, velho? Ixi, tem uma, minha vizinha tá orando. Urrando. Parece uma maluca, velho. Ele acha que vai abrir. Cara, eu tô achando que tá muito perto essa tela, velho. Tá no normal mesmo? Tá no normal, velho. Ixi, isso aqui não é carvão não, eu acho, hein? É gunpowder? O que eu vou fazer com isso, cara? Nossa, o pau tá cantando, o pau tá atorando na vizinha, velho. Vontade de ir lá no corredor e falar, morra, mata, driba, pega, come. Utopia 3 vai ter? Mistério da natureza. Cara, gunpowder minerável, velho. Por quê? Por quê? Qual o motivo de ter gunpowder minerável? Ai, não. Nossa, aqui tem aquele mod horroroso lá das cavernas, o Alex Caves. Aí, agora sim. Aqui tem o mod das cavernas, mano. Nossa. Tô na roça. Vamos pegar. O que vocês acham? Fazer essa série inteira em live. Aí nós faz um... É, fazer isso aqui tudo que... Porque, tá ligado? Nossa, o pó tá cantando, velho. O pó tá cantando. Uma gritaria da pega. Ué, vai ter... Quê? Topia 3 vai ter? Não, eles têm preguiça de gravar.
Ah, cara, eu não sei se é preguiça, não, porque eles estão gravando outras séries, tá ligado? É porque não quer mesmo, mano. Utopia 3 é maneiro? Utopia 3, por que que você quer que tenha Utopia 3? Porque, vamos lá, se sua resposta for boa, por que que você quer ter? Finalmente o Mano House voltou, e aí Everton, muito obrigado pelos dois contos, velho. Seja bem-vindo, muito obrigado, mano. Voltei, será que eu voltei mesmo? Eu não sei, cara. A intenção é voltar, né, mano? Vamos ver, porque eu tô desacostumadão com survival, velho. Mas é que nem andar de bicicleta, né? É o que dizem, né? Não sei. Vou voltar a pegar esse aqui. Vamos cavar, vamos fazer uns buracos, porque esse aqui é fundo, velho. Esse aqui é Minecraft novo, 1.20. Esse aqui é fundo que nem uma desgraça, velho. Não tem fim, não. Não tem ferro, não consigo enxergar bosta nenhuma. Eu vou embora daqui, tá ligado, meu irmão? Foi a série mais top do YouTube, mas por que que você quer? Porque uma coisa eu falo pra você. Eu só vou falar uma coisa, tá ligado? Que eu sei. Que se tiver, vai acontecer, tá ligado? Só vou falar isso. E eu acho que eu nem poderia falar isso. Eu acho que o Apu vai ficar até com raiva. Mas acho que o Apu não vai ficar com raiva, não. Se tiver Utopia 3, os personagens vão ser outros. Pronto, falei. Falei, tô leve. Não vai ser continuação. Vai ser um universo resetado. Resetado. O que que você quer dizer com isso, House? Que as histórias que foram contadas no Utopia 2 acabaram. Elas acabaram no Utopia 2. Isso aqui é Gunpowder também? Não. Sacou? O que aconteceu no Utopia 2 acabou. Utopia 2, pensem no Utopia 2 como um... Ah, é. Tá coisado, né? Verdade. Tá. Cadê? Aqui é o Brightness. Ah, oh, cara, agora sim, pô. Oh, não tava conseguindo chegar buçanha nenhuma, caramba. Porque eu me lembro que tô saindo do rego do Bruninho. Que delícia. Isso aí foi no Stonks, cara. Aumentei, mano. Aumentei. Já fiz. A tela tá cortada, velho. Nossa, Minecraft não encaixa nem no layout da live, mano. Puta jogo miserável. Isso aí foi no Stonks, cara. Fui eu não, foi o Delete, cara. Não tem nada com isso, não. Faz o alcançado? Tipo um reboot? Cara, não, cara. Não vai ser nem tipo um reboot, tá ligado? Simplesmente vai ser algo realmente 100% novo. Oh, agora eu tô vendo os carvão, velho. É uma desgraça, velho. Tinha um monte de carvão aqui, eu não tava enxergando essas porra. Agora eu tô vendo, filho. Aí, ó. Ai, meu Deus do céu. Vai brigar na porta no meu quarto. Jesus do céu. Dá pra subir aqui, mano. Não, isso aqui não é, não. Pronto, isso aqui é o suficiente pra fazer tocha pra descer até a última camada. Para de falar palavrão, as minhas irmãs estão perto de mim. Ué, eu falei palavrão? Que palavrão? Oxi. Cara. Eu falei palavrão, cara. Eu não vou ir pro céu, cara. Please, me perdoa. Eu vou tirar isso aqui. Vou tirar isso aqui. Manda salve, João. E aí, Regis? Conta mais de Utopia, então. O lance, se eu não me engano, essa era a ideia, tá ligado? Parece que só o vilão seria o mesmo, mas não exatamente o mesmo. Parece que só o vilão seria a mesma ideia, sabe? O resto seria tudo novo, inclusive eu seria um personagem todo novo. Meus personagens morreram, acabou. Quer dizer, o House foi embora com a Maria, né? O House adotou a Maria, a reencarnação da Maria, né? Que seria a Mari? Pode ser a Mari. E aí, Flock? E aí, Flock? Beleza, mano? Então, Everton, eu expliquei no começo da live, cara. Se tu puder dar um... Aqui nós tá no YouTube, né, mano? No YouTube você pode voltar a live, ver e voltar pra cá e vai estar ao vivo ainda. Na Twitch não tem isso, né, cara? Twitch lixo. Deixa o like aí, galera. Ó o X-Star. E aí, mano? Belezinha?
Como é que tá lá as coisas? Mas quando aí foi gravar e ficou tudo lagado, hein? Salve, Flock. Gostaram da nova foto de perfil? Não dá pra ver, tá muito pequeno. Pachachando e pachacha machado e picareta. Quê? E aí, Flex? Salve, salve. Acompanho desde a época do DA e os vídeos de Feed Grow Fish. Tochas, eu tenho uma notícia boa pra tu. Procura um canal chamado Raulzitos. E voltei a postar The Isle, ainda não, né? Mas vou voltar a postar The Isle e Feed Grow Fish, já voltei a postar e vou voltar a postar Ark. Procura um canal chamado Raulzitos. Quem gostava do Nerd House dos Dinossauros, procura um canal chamado Raulzitos. É um conteúdo um pouco mais infantil, tá? Mas mesmo assim, acho que você vai gostar. Faz o LG a pulse beijar. Ralf, como tá? Você é louco? Já tratou daquela fimose? Manda salve para Portugal, e meus queridos amigos próstata, Tugas. Tamo junto. Leandrinho, salve Portugal. Faz a Paxel. Ah, eu vou fazer. Que o Delete me deu essa picareta, tá ligado? Tô usando ela mesmo. Isso aqui engana, galera. Deixar esse negócio no brilho no máximo. Eu vou planar tudo isso aqui não, cara. Não, vou lançar essa parte aqui. Inclusive, eu vou deixar aqui mais no tamanho. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar recursos e eu quero achar uma vila. Então, a gente vai tentar fazer isso hoje. Deixar uns baúzinhos aqui. Nossa, o cara é o rei da pixel art. O cara é o rei. O cara é o rei. O cara é o rei, é o mestre da pixel art, cara. Ai. Olha o David Jones, olha o Jazz Ghost errando o craft. Pim, pode blim, pim, pim. Borinha. Que diabo de baú é esse, cara? Tá bom, então. Isso aqui é graveto? Guardar aqui. Guardar a... Não, aqui assim. Guardar aqui e... Deixa eu ver isso aqui. O que dá pra fazer com isso aqui? Gravetinhos. É, o pai sabe jogar ainda, fi. Não erra nos craft, não. É isso aí, vai ter patch essa série então. Nós vai atrás de um patch, justamente. Eu ainda não comecei a minha história. Eu vou fazer um buraco, vou cavar. E aí depois eu vou começar a minha história. Minha história aqui, eu vou ser um pescador. Fazendeiro barra pescador. Biruleibe. Bocão, tá ligado? É que eu não posso dar muito spoiler, senão vocês vão entender, mano. Eu não posso falar, mano. Se eu falar, vocês vão entender, mano. O minério mais inútil do mundo, bora. Bora pegar o minério mais inútil do mundo. Porcaria, velho. Cadê? Onde que eu tava fazendo? Buraco aqui. Bora. Cara, esse negócio tá me deixando muito estranho. É muito estranho isso aqui, mano. Não sei como os caras conseguem jogar isso aqui, mano. Eu vou diminuir isso aqui. É 1 milhão, velho. Caralho. Oh, desculpa, palavrão. Ai, meu Deus. Eu falei palavrão. Ai, meu Deus. Eu vou pro inferno. Ai, ai, ai. Jesus é melhor que capeta. Jesus é melhor que capeta. Vou descer lá pegar umas coisas, velho. Apareceu quase todo mundo na outra live. Faltou o Robertinho. É, o Robertinho é um miserável. Miserável é um miserável. Todo mundo que tava lá na live do Tona House, muito obrigado, tá? Amanhã a gente volta lá. Já tô no penúltimo chefe. Faz uma machadareta. Que isso, cara? E agora o que aconteceu, Harris? E aí, Gamer 4K? E aí, Isaac? Agora que eu te vi, mano. Você tá aqui também, velho. Maneiro, maneiro. Ó o West. Criança chorou, não? Cara, posso falar um bagulho sobre criança chorona, cara? É que eu não vou falar não, porque você vai ficar triste. É, na verdade, você não vai nem ligar. Mas eu acho tão chato. Eu acho tão chatas as histórias do FNAF, cara. Na verdade, eu não gosto, tá ligado? Na verdade, eu não gosto das histórias do FNAF, tá ligado? Eu acho muito ruim, cara. Muito ruim. Eu só quis falar isso, só. Não sei nem por que eu quis falar isso. Sumido voltou.
São todas as ferramentas, o Pax, eu tô ligado, mano, mas eu não tenho recursos, mano. Eu não tenho, mano. Ó, o Pax, o que que vai? Tem que ter as três, mano. Deixa eu pegar as outras que aí eu faço. Se é que pode aceitar, ele não vai aceitar fazer com ferramenta desgastada, velho. Deixa eu pegar todas as ferramentas. Ah, não. Ah, eu tô saindo naquele buraco, né? É? É. Putz. Fazer pro outro lado, então. Eu vou fazer, mano. Paxo. Deixa eu pegar pelo menos ferro, cara. Não vale a pena fazer de madeira, tá ligado? Pegar pelo menos ferro, aí dá pra fazer. Vou fazer, vou acabar pro outro lado. Cadê? Onde que eu coloquei o baú? Aqui, no cantinho. É. Ritual foi invocar o Herobrine, hein? Quem lembra? Se eu vim pra cá, eu vou abrir esse buraco aqui, ó. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar esse aqui, eu vou fechar esse aqui. Fechar esse aqui. Fecha aí mesmo. Fechar esse aqui. E vou abrir ali embaixo. Porque senão eu vou cavar pra cá e vai abrir do mesmo jeito. O que que é isso aqui, cara? Farm de XP. Mano, os caras são muito audaciosos. Os caras já fizeram uma farm de XP. Opa, ferrinho. Pelo amor de Jesus, cara. Ó, tava tocando Portal. Quem conhece essa música? Alguém conhece essa música? Não, mas essa versão tá meio ruim. Tá muito ruim essa versão. Tá muito ruim essa versão. Tem que pegar o aluguel. Pagar o aluguel? Pagar aluguel nada não, filho. Vou sonegar tudo, filho. Já não pago aluguel nem na vida real. Você acha que eu vou pagar aluguel aqui dentro do jogo? Vou sonegar tudo, filho. É, acho que... Esse aqui é bom, né, mano? Se eu não me engano... Não, não é esse aqui não. É granizo que eu preciso. É granizo, velho. Pra mexer com... O mod que eu vou mexer é com o Create, tá ligado? Vou fazer muita coisa de Create, tá? Se dando exit... Ah, não. Pode ser com Iron também. Então é Farm de Iron. Farm de Iron neles. Deixa eu ver... Eu acho que eu vou fazer aqui mesmo. Bora. Still alive! Mud. Que isso? Escória! Escória de minério. Lixeba. Vamos cavar até lá embaixo pra gente ter corredores pra gente minerar, mano. Minerar nas alturas certas pra coletar os bagulho. E aí, Júlio? Salve, Andresa! Você achar o Apu é bom prefeito? O Apu é uma agiota, né, velho? Agiota Master. Calma aí, meu filho. Isso aqui é aqui, meu filho. Por que isso aqui tá fazendo aqui? Aqui é comida. Aí, tá vendo? Eu já tô posicionando os bagulhos nas mãos erradas, tá ligado? Aqui é comida, pra mim comer sempre. Vamos lá. Descendo, descendo, descendo. 102, vixi. Faz alguma live infinita. Live infinita, cara. Ah, eu não tenho mais idade pra isso não, velho. Live infinita, bicho. Não dá não, velho. Que desgraça azul é essa? Então, é aí como eu tava falando pra vocês. Apatite, nossa. Aqui tem as abelhas? Que isso? Blue, bumblezu. Ai, tem? Será? Não. Não tem. Tem esse bumblezum aí. Não sei o que que é isso. Que é isso, esse bumblezum aí? Não tem. Pra quem não sabe, eu
Na verdade, quando eu era Nerd House ainda, né? Fiquei conhecido no YouTube por ser o cara das abelhas, tá ligado? Todo mundo me conheceu por causa disso, porque eu fui o primeiro YouTuber BR a terminar o Forestry. Vocês lembram do Forestry? Que era aquele mod de abelha? Eu fui o primeiro YouTuber BR a terminar isso lá nas antigas, eu fui o primeiro, velho. Na verdade, eu fui o primeiro a terminar vários mods, tá ligado? Só que a galera só me lembra, só lembra desse, das abelhas. Que era um mod muito... Era da hora. Ah, mano, vai fazer o buraco aqui de novo. A outra caverna, cara. Deixa eu fazer uma escadinha. Still alive. E aí, a galera me conhecia muito por causa desse mod, mano. Legal, né? Só que eu nunca mais joguei com ele, mas eu acho ele muito da hora, esse Forestry. Mod das abelhas. O primeiro mod de abelha, cara. Muito, era muito da hora. Tá vendo que eu falei pra vocês de deixar o bagulho no claro? Engana? Parece que tá de dia, ó. Eu acho que não tá de dia. Tá ligado? Parece que tá de dia. Continua descendo, vou descer. É que eu queria que fosse direto, queria que fosse fechado, mano. Pelo menos agora que eu tô sem armadura, não queria morrer de novo não, velho. Mas dá nada. Morrer faz parte, mano. Vou pegar esse aqui. Porque aqui tem vários mods de bicho maluco, tá ligado? Tem vários mods de bicho maluco. E eu não queria morrer, porque eu não gosto de morrer. Olha o panto. O panto não entra, não faz nada o dia todo, entra meia-noite pra gravar. Vagabundo. O que é aquilo ali? O que é isso? Calma lá, amigão, calma lá. Ele vai vir pra cá? Tá, porra, tem um ninja, vocês viram lá? Um ninja cibernético louco. Sai daí, mano. Ficou doido só porque eu ia pra casa dele, vizinho. E aí, Jink? E aí, Kid? Harold, você ainda conhece alguns mods dessa série? Conheço. Conheço. E aí, Blader? Tô bem, mano. Aqui é Portugal. As abelhinhas eram maneiras, mano. Eu gostava das abelhinhas. Galera, eu vou falar pra vocês, tá ligado? Eu vou ser sincero com vocês. Eu tô... Assim, faz muito tempo que eu não jogo survival, tá ligado? Então eu tô realmente um pouco perdido, mano. Vai demorar um pouquinho pra engrenar. Caraca, vocês viram esse barulho? Ó o que eu tô falando pra vocês, ó. Tem um bicho aqui desse lado. Tá vendo? Essa caverna não pode estar toda clara, velho. E aí eu penso que tá tudo claro, porque tá claro, e aí nasce bicho, e aí é onde eu morro. Por isso que eu não gosto de jogar com o brilho no talo. Essa caverna com certeza não tá clara, tá ligado? Fala, Mabel! Sardades! E aí, Pedro Paulo? Fala, Caio Sansa! O Mente tem um diamante, pede pra ele algum emprestado fazer uma armadura. Ah, não, velho. Se eu pedir o bagulho pra ele emprestado, daí eu não vou minerar, tá ligado? Aí eu vou ficar forgado, vou ficar toda hora pedindo coisa pros outros. Vou minerar. Eu costumo minerar só no primeiro episódio. Caralho. Não. Era aquela casa? Tô achando que era aquela casa, velho. Cadê esse bicho? Ai! Tá, aqui ele não vem. Que isso? Pô, essa música tá altona, velho. Pô, música alta da pega, velho. Que isso?
Tem algum bicho pra cá, cara. Eu tô ouvindo o barulhão do caçamba. Mas não tem nada aqui, só isso? Não é nada? Ah, meu Deus. Eu não gosto de jogar com mod, cara. Caraca, você fala que gosta de jogar só com mod, agora fala que não gosta de jogar com mod. Ah, jogar com mod engana, né, velho? Você pensa que é alguma coisa da hora, não é nada, velho. Será que aqui tem relíquias pra achar nos baús? Meu filho, coloca esse bloco ali, pelo amor de Deus. Caramba, cara, demora. Vamos continuar descendo. Ah, 15 ainda, tá quase chegando na camada negativa. Negativa, bobo, negativa. Bora. E aí, Biel do Mar, Felipe, e aí, Rosilde, Enzo, Criança Chorona, Caio, Jink, Gamer 4K, Camila Ramos, sejam todos bem-vindos, Kid. Nessa série vai ter o Júbilos? Ah, não sei. Eu vou... Nossa, cara. Eu acho que a gente não vai achar nada aqui, cara. Eu acho que não vai achar nada. Bom, vamos tentar chegar na menos 56 e ver o que nós acha, né? Dá achar pelo menos uns... Ah, fica fudido pelo menos, né, mano? Pelo menos, né? Tentar ficar fudido, né? Não sei. Tem que cortar. É, agora a música parou. A música parou agora. E aí, Caio? Eu não escuto nada de música. Então, vocês não estão escutando a música? Porque eu tirei o Streamlabs. Lembra que você avisou. Então, aquela hora que eu coloquei a música do portal, vocês não escutaram nada? Tem bastante nas dungeons? Então, mas eu preciso pelo menos ficar full iron pra poder ir nas dungeons, velho. Senão eu vou morrer muito fácil. Ó, já chegamos nas camadas negativas. Acho que aqui vai dar bom. Mas, na verdade, é o começo das negativas, né? O Júbilo... Vocês não estavam escutando nada, velho. Pô, por que vocês não me avisaram, velho? Foi um mente, outro com a voz duplicada. Aí eu desliguei. Pô, tô com a voz duplicada aqui. Aí eu desliguei, cara. A porcaria da música, velho. Ai, mente. Por isso que tava falando, pô, vocês estão escutando essa música? Tá pega, menor. Que isso? Ai, velho. Arcane Crystal. Do Forbidden Arcanos. Já mexi nesse mod já. Olha que legal esse aqui. Esse aqui é bom, hein? Rainbow! Esse aqui eu já fiz, mano. É muito boa. Agora sim, ô. Eu tava falando pra galera. Galera, vocês estão escutando esse som? E ninguém falou nada, velho. Em busca da forma de diamante. Eu quero procurar... Eu quero ficar... Eu quero uma armadura. E eu vou procurar uma vila depois. Pior que eu tenho que voltar, né? É... Tem que ir e voltar, não tem waystone, cara. Putz. Que isso? Ai, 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 ai. Quer ver que a gente achou um meteoro? Menos 16. Quer valer que, né, tá dentro do meteoro? Esse aqui é o quê? Esse aqui é de dungeon, não é de dungeon? Cobblestone, blackstone, que é isso? Era pra ter esse bloco aqui mesmo? Eu não lembro, cara. Não consigo lembrar. Minha memória tá muito ruim. Ó. Tudo claro, né? Mas não tá claro. Tem que botar esse aqui, mano. Senão vai spawnar bicho nas minhas costas, cara. Chute preciso. Quais dias tem live? Então, aqui eu não sei, tá ligado? Eu tô fazendo essa live pra explicar pra galera, tá ligado? Essa live aqui é especial pra falar com vocês o que aconteceu, explicar... Eu nem sei se vai ter live dessa série, eu não sei se eu vou fazer ela inteira em live, eu não sei. Essa live é especial só pra explicar pra vocês, tá? Eita. Aonde tem live do House todo dia,
jogando outras coisas nesse canal aqui, ó. Nesse canal aqui é live todo dia, 7:30 PM, mas é jogando outras coisas, tá? Jogos parecidos com Mine, mas não são Mine, não é só Mine, vai ter Mine também. Eventualmente vai ter Mine também, porque Mine é bom. Mas não é só de Mine, atualmente estamos jogando Terraria. E estamos bem pra caramba, já estamos no último boss praticamente. Tá? Quem quiser ver live todo dia do House, tá lá, é isso que eu tô fazendo. Aqui eu vou fazer, eventualmente eu vou fazer vídeo quando der pra fazer. E é isso aí, eu não vou fazer live aqui, eu acho que não. É só essa daqui. Mas vai ter vídeo dessa série. Essa série eu vou fazer. Certo, manos? E aí, Brabox? Qual é a sua idade, House? 300 e tantos. Zerei e tantos. E aí, Roxito? Davi, Darkzin? Hoje é meu aniversário! Feliz aniversário, Darkzin! Tá sumido, Gabriel. E aí, Blader Peter? Perguntando pelo mente, ele respondeu no chat. Ele respondeu aqui que vai amassar na porrada. Eu vou amassar você na porrada. Mente lá amassa ninguém. O mente é aqueles caras que nem mosquito, nem inseto ele mata, pô. Nem formiguinha ele esmaga. Ele tem 43. Que isso? Ô, Isaac. Pô, Isaac, aí você tá me fudendo, velho. Qual foi, mano? De onde tá vindo essa terra? Eu tô no fundo do mar. Ai, que beleza. Tô no fundo do mar. Não acredito. Não acredito nisso. Ai, cara. Quer ver? Daqui a pouco eu vou quebrar isso aqui e vai começar a cair água. Quer ver? Tá bom. Ô, Isaac, pô, aí você tá me zoando, né? O mente de vento, o mente que nem sente. Ah, você vai jogar Stalgeist? Não, Stalgeist não. Quem sabe? Pode jogar. Eu posso jogar porque lá no outro canal lá, a gente tem uma live especial aos sábados com os membros. Aí nessa live que é só pra membros, no sábado, a gente pode jogar. Pode jogar Stumbleguys, Roblox, Minecraft. Ah, e nesse canal aí Detona House Live, a gente tem um servidor de Minecraft, tá? Para os membros. Que roda Bedrock, roda Java e Pirata. Então quem quiser jogar, cola lá. É o servidorzinho para os membros. E aí, como é que faz para virar membro? R$2, velho. R$2 você vira membro. Cheguemos aqui. Qual a comada essa aqui? -58. Ai, ai. Agora começa o martírio. Na -58 tem diamante, né, galera? Esse aqui tá parecendo aquele bloco do Nether, do Netherite, cara. Só que sem Netherite, né? Não sou membro. Não, mas... A gente dá um jeito, pô. Quem for membro... Lá o membro é R$2 só, pô. Aí você já tem direito a jogar e a live especial. Jogar no servidor, lembrando, o servidor joga todo mundo, tá? O servidor de Minecraft, na 1.20, joga Bedrock, joga celular, joga console, joga videogame, joga tablet, joga PC, joga celular, joga calculadora, joga geladeira, joga micro-ondas, joga celular, já falei celular, né? Então, joga todo mundo, Bedrock, Java e Piratinha. Se você não tem um original... Tá? E conforme os membros forem aumentando, a gente vai sortear Minecrafts originais pra vocês saírem da pirataria, tá? Porque a pirataria é feio. A parte do céu não gosta. Beleza? O menino da minha escola disse que você é muito chato. E deu. Tá bom. O menino da sua escola disse isso? Bora jogar Free Fire, House! Vai ser divertido. Você deveria chamar os caras da Irmandade. Os caras da Irmandade não gostam de Free Fire. Amanhã as lives voltam a ser no outro canal? Graças a Deus. Manda salve aqui em Angola. Angolano Nilo! Salve o povo pessoal da Angola. Angolanos. O que aconteceu com você sumiu por 7 meses? Gabriel, eu expliquei no começo da live, cara. No começo da live eu expliquei, tá ligado? Se você puder voltar e dar uma olhadinha, porque é um textinho, é um pouco grande, tá ligado? Pô, aqui não vai ter nada não, hein, galera.
Muito bom, a série acabou de chegar e a série já tá muito bom. Oh, que bom que você tá gostando. Valeu, Felipe. Tchau, tchau, CS e MDD. Funciona pirata. O Telauter é pirata? Funciona pirata, cara. Eu não sei. Quanto tempo? Como que você vai? E aí, banana? Quem na minha escola for o louco que falar que você é chato, cai na porrada. Não, não vai brigar por minha causa não, galera. É um direito de cada um achar chato. Por exemplo, eu acho o Apu chato pra caralho, velho. Mas eu tenho que aguentar, né, velho? Fazer o quê? O cara é... Ué, tem que falar a verdade, né, cara? Ô, só tem esse bloco aqui, velho. Deixa eu cavar pra trás, mano. Pô, só tem essa porcaria desse bloco aqui, cara. Quando é que eu vou sair desse bloco marrom aqui, horrível? Todo mundo tem o direito de achar todo mundo chato, feio, bonito. É, isso se chama liberdade de expressão, galera. Eu não me importo não, cara. Também acho um monte de gente chata, mano. Dá nada, fi. Dá nada. Quero que o caminhão que ele... O ônibus que for levar ele pra escola amanhã exploda o pneu? É só isso, de leve. Não tem problema, não. Tem que ser sincero. Importante é a sinceridade. Importante é a verdade. Oh, mas o que, que é isso aqui, cara? Por que, que não sai desse bloco marrom? O que é isso, esse bloco marrom? É um bioma inteiro disso, cara? Minha nossa. Aí, até que fim. Aí foi pra esse mud. Oh. Alguém já andou furando aqui, velho. Que foi que cavucou aqui já, cara? E quem é que cavou? Alguém já tem. Calma aí. Como que chama aquela mineradora? Não, como que chama aquela mineradora, velho? Ai, como que chama? Eu não lembro o nome da mineradora. Cara, quem foi que fez isso aqui? Não tem Tinkers, tem Tinkers? Não tem Tinkers. Como que os caras já fizeram isso? Caralho, olha o buraco, tô vendo o buraco que os caras fizeram? Eu perdi uma hora da live. Mas dá pra voltar, Mili. Dá pra voltar, nós estamos no YouTube. E o YouTube tem volts. E aí, Ricardo? Concrete? Concrete? Mas já, o pessoal já tem o trem? O pessoal já tá com o trem? Não. Isso aqui é o que eu tô pensando? É o que eu... Isso aqui é colmeia? Pô, eu não gosto desses biomas, cara. Esses cave biome, tá ligado? Olha aqui, olha. Isso ferra tudo, porcaria do jogo, velho. Mine Getting. Ah, Mine Getting. Ah, a pistoleta. Oh, eu tô ligado. Ué, tiraram as receitas? Ué. Mas não dá pra fazer? Como é que fizeram? Ué... Tem nederita branca? Nossa senhora! Pra quê, velho? Nederita já não presta pra nada. Por que você vai fazer nederita branca, cara? Aí, guarda-chuva, que da hora. Umbarela! Nossa senhora, tanto de bloco, velho. Nossa senhora, eu tava esquecido disso. E aí, Flautista, tanto tempo, saudade de você, meu mano. Seus vídeos me fazem falta. Faz nada. Oh. Olha o que eu falei. Não falei pra vocês? Eu não gosto desse negócio muito claro por causa disso. Pensei que tá claro e não tá, velho. Agora como eu vou voltar pra casa com aquele bicho daquele tamanho ali? Nossa, olha o tamanho do bicho, velho. Karma! Isso, pega teu rumo, vá! Ele vai entrar na minha entrada, quer ver? Vá-te ré! Eu vou voltar lá pra trás pra
pra tentar fazer eles spawnar. Deixa eu fazer eles spawnar. Aí. Acho que foi, né? Não foi nada. Encarar esse cara, velho. Encarar. Aí, meu irmão. Aí, meu irmão. Aí, meu irmão. Aí, meu irmão. Não rela em mim, não. Aí, meu irmão. Meu irmão. Não, cara. Sai da frente, velho. Nossa, velho. Vai fechar, mano. Vai fechar o tempo. Pô, esse cara morre não, velho. Porra. Que cara forte da pega, mano. Faz um buraco. Não, eu quero saber onde tá o meu meu buraco, velho. Quero vazar daqui, velho. Acho que tá aqui. Onde que tá, mano? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Porque não tá não tá iluminado, por causa que tá claro, tá ligado? Os caras ficam jogando assim, aí fica cheio de bicho, velho. Nossa, aqui não vai dar pra pegar mais nada, velho. Olha, aqui pelo visto tava cheio de recursos, mano. O cara minerou a sala toda. Ah, olha lá. Alguém veio de lá, mano. Quem é o desgraçadinho que fez isso aqui, hein? Foi o Deletinho? Filha da mãe. Qual que é o modo que eu tô? Menos 57. Eu vou cavar pra cá, ó. Não quero cavar naquele negócio preto lá, não, mano. Vou cavar pra cá. E aí, Manuel? Sabe como emagrecer saudável e rápido? Bom nome, mano. Já limparam tudo. Vai pra cá pra trás aqui. Acho que pode ter alguma coisa, mano. Ah, mano, os caras é foda, velho. Não vai achar mais nada aqui, cara. E é fogo, sabe por quê? Coloca muito mod, cara. Aí fica muita coisa, tá ligado? Esse vídeo aqui vai ser... Essa live aqui vai ser só hoje, galera. Eu não vou fazer mais live aqui, não. É só pra explicar pra vocês por que eu tava parado, tá ligado? As próximas vai ser vídeo mesmo. Vou arrumar um jeito de gravar, não sei como, mas eu vou arrumar. A caixa de Pandora já escolheu o prefeito. Ai, ai, ai. Tinha que trocar um pouco, né, galera? É sempre o mesmo. Os prefeitos são sempre o mesmo, cara. Nossa, a galera não enjoa de ser prefeito, cara. Tinha que tentar coisa nova, diferente, né, mano? Eu mesmo. O que vocês acham que eu deveria de fazer se eu fosse prefeito, velho? Eu ia taxar geral, velho. Eu ia taxar geral. O que mais que eu ia fazer? Não sei o que eu poderia fazer de da hora. O que eu poderia fazer de da hora, prefeito, né? Tinha que pensar, né? Você faz live geralmente? Sim, faço live, mas em outro canal. Nesse aqui, ó. Nesse aqui eu faço live todo dia. Só que é de outros jogos, não é de Minecraft. Mas é legal também, cara. Cola lá. Os benefícios é pra essa live, tá, galera? Quem quiser ser membro e jogar lá no servidor, é pra essa live aí. Aqui não vai rolar live, não. Só essa daqui, só pra me explicar pra vocês. E porque também os caras já estão jogando faz uma semana. Se eu fosse fazer um vídeo, ia ficar um vídeo muito estranho. Entendeu? Proíbe diamante. Proíbe diamante até que é uma boa. Proíbe diamante. Cara, que é isso? Nossa senhora. Cara, eu não achei nada, velho. Nada, mano. Nada. Qual que é a camada do ferro? É as 50 e poucas, né? Não tem nada aqui, cara. Não vai ter nada aqui, cara. É tanta coisa que tem que não tem nada. Que acaba não tendo nada, tá ligado? Vai virar bagunça. Manda salve pra minha mãe. Ela tá assistindo comigo a live. Diz que você é muito engraçado. Sério mesmo, Darkzinho? Salve, salve mãe do Darkzinho. Obrigado pelo apoio. Ô, Raul, o Apu vai ser o prefeito aí. Como sempre, né, mano? O cara não larga a mão. Acho que o maior sonho do Apu é ser prefeito na realidade, cara.
Acho que ele sonha com isso, tá ligado? Porque toda série ele quer ser o prefeito, cara. Não sei o que... É aqui. Não sei o que o cara tem, gente. O cara quer ser prefeito toda série, velho. É aqui. É... Aqui. Deixa eu pôr esse negócio aqui pra mim saber onde que eu tô, né? Qual que é a camada do ferro? 52? Vamos ver se nós achamos pelo menos ferro pra poder procurar a vila, cara. Quero achar um bicho na vila. Vocês sabem que bicho que é? Que bicho que tem na vila, Raul? Você é burro, velho. A melhor camada para melhorar o ferro é na 42. Ele tá estressado com a porra. Não, tô não, pô. É que eu gosto de usar o Apu, mano. O Apu candidato a deputado. O Apu, ele é o candidato. Ele é o único candidato. A chapa única dele. What the fuck? Ah, nasceu o bagulho, mano. Que estranho. Ele é o candidato. Ele é a chapa única. Ele que vota. Só tem ele. É que nem a eleição do Maduro. O Apu consegue se eleger com 98% dos votos. TNT de mineração? Deve ter, mano, mas eu acho que não dá pra craftar. É, tá tudo travado. Não dá. Tem umas coisas que tá travada, que é pra RP. Qual é o seu youtuber favorito, cara? Velho, atualmente, cara... Ah, cara... Atualmente, por incrível que pareça, velho... O que eu... é até estranho falar isso. Calma, né? Tá? 47. É até estranho falar isso porque ele não é youtuber, tá ligado? Mas o que eu tô mais assistindo ultimamente, cara, é Gaules, velho. É o Gaules. Só que ele não é youtuber, né? Ele é streamer, mano. Mas isso é hoje, tá ligado? Que eu tô assistindo hoje. Amanhã eu já não sei, tá ligado? Foi a última coisa que eu assisti, mano. Mas. É. Mas não é preferido. Nossa, o que é isso, velho? Minha... Nossa, o que é isso, cara? Veridium? O que isso aqui faz, velho? Não serve pra nada, cara. Não serve pra nada. O que você vai fazer? Nossa, tem a mesa de um craft. Isso aqui é legal. O que você vai fazer com isso, cara? Mais um bloco pra construir, velho. Jesus, velho. Fora Pu! Eu vou fazer... Lembra quando eu fiz campanha pro Fora Foca? Do Top Craft? Fora Foca, seu maldito! Ixi, tá de noite, velho. Ixi. Tem que subir ali, mano. Que diabos é isso, velho? Uma pipa. Tá, minha casa tá pra cá, eu acho. Bora. Bora descarregar. Onde que... Tá ali, ó. Olha lá. Ai, meu Deus do céu, esses caras é fogo. E é isso, galera. Eu não sei o que vai rolar não, tá ligado? Porque eu tô bem enferrujado de... Olha só isso aqui, velho. Olha o tanto de lixo que tem nesse baú, velho. Só porcariada, velho. Tem nada que preste aqui, velho. Nada. Meu amigo... Emanuel Vitor. Oxi, se a caixa de Pandora também tem que ser... Quê? A caixa de Pandora manda tem que ser feito. Eita, aí ferrou, velho. É isso aí mesmo? Tem isso? Deve ser tonto rodando ali. Eu vou lá dar uma zoada nele lá. Só vai sair dupla aí, porque é mesmo. Grandão lá, cadê ele? Dá uma zoada nele lá. Ele vai reclamar porque ele vai falar que deu spoiler. Você vai ver. Ele vai falar, dando spoiler aí, meu amigo Zomard aí. Vai falar, tô nem aí, fi.
Tô revoltado. Não respeito nem o prefeito. Vou respeitar um mero individuante. Tome! Pra ficar garoto. Ó, Harz, você viu o que o cara tá fazendo aqui do lado da minha casa, Harz? Que isso? O cara tá botando as máquinas que larga aqui do lado da minha casa, que gira. Mas quem é o infinito que tá fazendo isso? É o Mente, ó. Pra mim vingar o que foi que eu fiz aqui, ó. Roubei a energia dele ali, ó. Botei mais coisa pra girar. Olha que bonito. Esse robô dele, energia? Roubei. Eu puxei um gato aqui, ó. Aqui embaixo da terra, ó. Tá levando lá pra minha casa aí, ó. Ei, caramba. Eu vi lá de longe, lá, esse negócio lá. Eu vi na mula, não sei. Eita, cachorro. Ficou maneiro. Aí, Menti, você quer ver... Menti, aí, ô, Harz, quer ver uma coisa da hora, mano? Calma aí. O quê? Mano, de 1 a 10, como bem você enxerga? Ih, eu sou cegueta, velho. Eu tenho a solução, Harz. Por um diamante, eu te vendo a solução pra sua cegueta. Quê? Não tenho diamante não, cara. Eu posso ficar te devendo. O que você tem de bom aí? Eu não tenho nada, cara. Tô minerando, só tô pegando pedra, velho. Uma pedra marrom horrorosa, velho. Não tem nada nesse mundo. Você tem pão, mano. Pão já tá valendo, mano. Você tem 10 pães, Raul? Tenho. Mano, 10 pães eu te dou a cura pra sua cegueira, mano. Tá, beleza. Eu topo. Tá, mama dos pão aí, ok. Tá na mão. Te mandei até 11. Mano, aí, ó. Mais um cliente satisfeito, Raul. Que isso? É boa a cabeça? Aí, que é isso, cara? Perfeito, Raul. Curei, mano. Curou não, cara. Você me deu uma droga alucinógena. Que é isso, cara? Isso aqui é cogumelo, velho. Não precisa me agradecer, Raul. Cara, que diabo é isso, velho? Que é isso? Isso aqui é umas cápsulas que eu achei, ó. Dá pra fazer um poste, Raul. Vende pro prefeito. Ele fazer os postes da cidade. Ó, não quero estrear aqui não, velho. Eu quero esse treco aqui então, não, velho. Ah, já pagou. Não tem devolução. Não, comprou 7 dias. 7 dias devolve. Comprou, não tem prefeito ainda. Ué. Não tem lei aqui, ó. Comprou porque quis. Cara, você vai ver, viu? Outro bem? É, mas... Eu vou passar pra outro. Vou ver se consigo enganar algum bobo. Esse é o brasileiro mesmo. O cara cai no golpe e vai passar pra... É, aqui me enganaram. Passar pra frente, filho. Que bosta essa aqui, cara. Cabeça do Enderman. Mas tá com a parte de baixo quebrada, tá ligado? Olha isso, velho. Olha que da hora que ficou. Eu vou deixar de enfeite lá. Na minha caseta. Tá. Não achei ferro, não achei diamante, não achei nada. Ui. Tem que achar ferro, tem que achar diamante, tem que achar cobre. Acho que eu tenho. Pô, tinha um bagulho aqui, vocês viram? Vocês viram um bagulho passando aqui? Deixa eu ver. Cobres. Copper. Copper. Não tem armadura? Tem. Tem armadura de cobre. Fazer armadura de cobre mesmo. E ele vai atrás de uma... Como é que doma esse jegue aqui? Ah, mas não tem como... Olha o skatista. Olha o skatista. Ô, mano. Toca aí. Arruma um skate aí pra nós aí. Cadê? Energy drink, cara. Caraca, que fera, mano. Ó, skateboard truck. Nossa, ele vende todas as peças, velho. Que da hora. Para, era um rato? Salve, Jalambi! Não. Se tu quer achar recursos, é melhor você explorar. Então, eu quero uma armadura pra mim explorar. Sacou? E eu vou procurar. Eu tenho que procurar uma vila pra me achar um pet. Tom.
tapei. Tome. Sai daqui, fantasma. Tome. Não gosto de fantasma. Opa. Fazer uma armadura de cobre, é o que tem. É bem fraca ela, né, mano? Mais forte que a de ferro, pá, acho que é a mesma coisa, né? Que isso? Tá sumido, e aí? Fora não! Me arruma um ADM aí, House. Sinais do universo. Ah, cara, eu vou falar pra você, velho. Eu não sei, tá ligado? Depois que você desintoxica do Minecraft, é um pouco difícil voltar, tá ligado? Ixi, Maria. É um pouco difícil voltar, mano. Os mods hoje em dia já não me atraem mais como atraíam antigamente. Ai, caralho. Sai. Antigamente eu ficava louco quando via uns negócios desses, sabe? Esses negócios novos assim. Essas novidades. Hoje em dia, cara. Não sei, mano. Não sei se é que vocês me entendem, tá ligado? Eu não lembro de como joga Minecraft mais, cara. Não lembro, mano. Não lembro de nada, velho. 20 barra? Não vai dar pra fazer nada, não. Estrutura no céu, House. Tem estrutura no céu? Tem pet? Pet? Não. Ah, quem foi que deixou de noite? Quem foi o miserável que deixou de noite? Eu acho que... Sabe por quê, galera? Eu jogo Minecraft há muito tempo, galera. Faz mais de 10 anos que eu jogo Minecraft, cara. Chega uma hora que você, sabe? Você fica meio pá, mano. Pareci perdido aqui. E aí, Drigo? Tem umas estruturas no céu que tem bloco de diamante. Foi assim que o Phantom ficou rico. Vai na minha explorar. Você vai se dar bem. Vou explorar. Vou fazer uma armadura e vou explorar. Como é que doma o jegue? É com maçã, né? Essas árvores não dropam maçã, né? Essas árvores aqui. Tem um jegue aqui, mano. Apesar que tinha que ter cela, né, mano? Ai, ai. E não tem como craftar a cela, mano. Ah, basta. Minecraft até hoje não tem como fazer nada, velho. Tome. Fazer uma armadurinha de cobre. Hardzinhos com a Irmandade. Que bom que tá de volta. Tava morrendo de saudade de você. Sério mesmo? E aí, Renato? Tem Dima no céu. Vai focar em quê? E aí, Dina? Tá... Estevam, eu vou fazer... O que eu tava falando pra galera. Vou mexer com o Create, porque eu vou ser um fazendeiro, tá ligado? Vou fazer tudo que tem numa fazenda, mano. Tudo que tem, fazer uma fazenda bem grande, com os bagulho do Create, automatizado, tá ligado? Fazer essas coisas. Pra ter os lugares da oficina e tal. E barra pescaria também. Vou mexer com alguma coisa da pescaria, que eu sei que aqui tem o Aquamarine. Os mods são livres pra todo mundo jogar. Então, o que que acontece? E eu vou ser um... Vou fazer um personagem meio maluco, tá ligado? Como eu vou ser pescador, eu acho que eu posso entrar nesse mod aqui. Aquamarine. Não agora, né? Agora não tem como. Mas eu tenho que ver isso aqui, como é que eu consigo essas coisas. Ó, tem bastante coisa legal. Eu acho que ninguém vai querer mexer com a Aquamarine. Eu acho, né? É só uma página desse mod, cara? Pô, eu pensei que tinha mais coisa, velho. O que é isso aqui? O fim. Isso aqui deve ser coisa que pega no mar. Angler's Fang. Olha que da hora. Modifique. Olha. Legal. Aí eu tava pensando nisso, cara. Eu não sei, velho. Eu tô muito... Fiquei 7 meses sem jogar, galera. Eu tô ainda meio que perdidão, tá ligado? Sem saber como é que faz o rumo que eu vou dar pra série. E aí... Kawaii! Ele tem noção de falta que faz. Ele não tem noção da falta que faz. Que isso, Sara? Depois da mordida da Ucrânia, até hoje dói.
Cara, eu acho tão nada a ver essas histórias do FNAF, cara. Aquamarine é zoado? É zoado? É zoado, Aquamarine? Por que que você tá rindo? Que já tem gente mexendo? Ametiste. Tem que saber como é que faz esse eco aqui, velho. Essa pinóia. Ó, tem umas paradas da hora, cara. Tá vendo? Não é tão difícil. Só tem que saber como é que faz esse eco. Deve ser drop de alguma coisa. Pode ter vídeo de Mine Pandora, sim. Imita a Oni-chan. Não, eu não, Darkzinho. Sai fora. No biomo de gelo próprio do Aquamarine. Ah, tranquilo, então. Tranquilo. Que eu vou ser eu vou fazer um RP de fazendeiro barra pescador, tá ligado? Que tem um sonho muito louco, mano. Só que eu não posso falar o sonho, porque se eu falar, vocês vão sacar, tá ligado? Se eu falar o sonho, vocês vão sacar. É, falta um pouquinho pro peitoral, mas tá. Não tem mais nada, velho. Poxa, cara. Poxa, cara. Vamos ver se nós achamos aqui do cantinho. Tava afim de saquear os outros. Só tem o Vitor jogando, mas acho que eu vou saquear alguém, mano. O negócio é saquear os outros. Aqui tem cabo. A galera tá usando o mapa? Tá, né? É de boa usar o mapa, né? Pra ver. Nada a ver, né? Usar o mapa é de boa, né? Coisas no céu? Procurar coisas no céu? Então já sei o que eu vou fazer. Eu vou andar com bloco. Sai, ratazana do satanás. Vamos completar essa armadura e vamos embora. Vamos dar rolê, fi. Eu vou ir só com pão e mais nada, fi. Tem espada? Tem espada. Na live ele falou, depois você volta lá, ele disse que é longa história, exato, live vai ficar salva sim. Essa live aqui é só pra me explicar o que aconteceu, depois os outros, o restante vai ser em vídeo mesmo. Não vou fazer live não. Sabe que tem 50 pernas mas não anda? Não sei não. O Leto procurou pelo mapa no primeiro episódio dele, eu não tava, é a primeira vez que eu tô entrando, velho. Essa é a primeira vez que eu tô entrando no servidor. Eu entrei pra ajudar a fazer, mano. Essa ilha principal aqui. Pra ajudar a modelar ela certinho. Tem como fazer a baratinha dançarina aqui? Tem. Tem, mano. É... La Cucaracha. Deixa eu ver. É... Alex Mobs. Tem como fazer. Aqui, ó. Tem Alex Mobs. Só pegar Eu gosto desse chapéuzinho aqui, ó. Raccoon Tail. Da hora. Olha, cara. A Mojang não fez isso, velho. A Mojang é um lixo mesmo, né, cara? Caraca, a Mojang é muito lixosa, né, velho? Não tem ferramenta de cobre, velho. Não tem. Pra que você tem um minério que você não consegue fazer nada com ele, velho? A Mojang é muito, muito lixo, velho. Nossa, desculpa, velho. A Mojang é muito lixo, velho. Que empresa lixo do caceta, velho. Vou deixar esse aqui. E... Ah, tá zoada já. Vambora. Vamos com isso aqui mesmo. Deixa eu só fazer mais um pouco de tocha. E vambora, velho. Tá cá, bora. Tem 50 pernas e não anda. Esse 25 é 25 cadeirante. Tá falando que a Mojang é lixo, mas não é. Ah, eu tô falando, não é mesmo não, mas eu tô falando porque dá raiva, velho.
Mojave colocou o minério de cobre, mas não serve pra nada, velho. Farm de XP, vai, Vitor. Tinha que ser, né? Roubaram errado, Deus vê tudo. Uma barra de netherita, cacete, caríssimo, velho. Eita. Caríssimo, caríssimo. Uma barra de netherita, velho. Deixa eu ir pra cá. Esqueci. Deixa eu pegar bloco, velho. Bloco. Pra poder fazer subir. Qual que é a altura das coisas, das plataformas flutuantes? 50 blocos? Onde que tem essas plataformas, velho? Meu amigo. Chabral, filho do LG. Pega esses blocos lixo aqui, esses stuff. Não tem golem. Que é mais fácil, o quê? Raul, por que você não pega ferro, que é mais fácil? Porque eu não achei ferro, cara. Eu não achei ferro e a molecada tá mandando... eu queria domar esse jegue, velho. A molecada tá mandando explorar. Falou que é mais fácil achar coisa explorando. Ó o rato, velho. Então vamos explorar. Pra cá tem continente, ó. Pra cá tem continente, bora. Quase dois packs, dependendo da altura. Vixi. Bom, eu tô com dois packs, vamos ver. Que plataforma flutuante são essas? Não sabia não, cara, que tinha isso aí. Cara, tem gente que se chama de filho da LG. Filho da LG é doideira, velho. Opa! Domaram o jegue, só montar. Mas não dá pra andar com ele sem sela, dá? Eu não lembro como é que faz os bagulho de cavalo. Como é que faz mesmo? Eu não lembro. Muito mais de 3 packs. Muito mais de 3 packs? Puta, ferrou. Puta, ferrou, mano. Tem alguma mais? Sobe se tiver Dima. Chegue. Vai ter Utopia 3? Não, não vai ter, não. Cheque Buzzable. Infelizmente, vou dormir. Irei perder essa live. Já tá acabando já, mano. Ah, vou estar umas 10 horas, 10 e meia só. Pra andar só com cela, então. Não tem cela, velho. Isso. Nossa, o bicho tá pegando ali. Ó, ferro. Esse jogo aqui tem aquelas Alex Caves, velho. Então tem um mundo debaixo daqui, cara. Tem muita, muita, muita coisa, tá ligado? Ô, Dima. Deixa eu ver como que tá o mapa. Ó, tem uma vila aqui, ó. Tem uma vila aqui, ó. Alguém já foi nessa vila? Certeza, né, mano? De certo que foi. Olha, tem até slab. Caraca, que legal. Olha isso. Olha os cavalos. Nossa. Já vieram aqui já, né? Certeza, velho. Vamos ver se nós achamos alguma coisa perdida, né? Tchau, Darkzinho! Tem uns baús divididos. Oxê. Ué? Será que vai do guest? Ariboy Scroll? mas acabou já, velho. Ah, mano, pô, sorteio aqui um Fireball, velho, que loucura, velho. Acabou. Você quer aprender a sortar um Fireball pra sempre? Você quer de alguém? What the? Ó.
Ué. Que bosta. Obsidia, Blazer Rod. Vou pegar o Blazer Rod e pegar o Obsidia, porque é chatão pra pegar essas porcaria. Olha isso, não sei nem o que, que é isso. Que é isso? Tem um cara ali, ó. Tem um cara ali muito maluco, velho. Eu vou embora, dá o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Isso aqui é... não é de Deus, não, velho. Os baús de ouro que se encontrar em estrutura são diferentes pra cada jogador. Pode crer. Isso é muito legal, porque aí todo mundo pode coletar, né? Maneiríssimo isso aí. Tinha no Utopia isso. Então todo mundo pode vir aqui e coletar, maneiríssimo. A Emerald. Ah. Que bom. A caminha. Ah, parece... parece carvão, deixa eu ver. É. Pegar o pão. E aí já tem comida já. Pronto. Esses baús é bem fraquinho, hein, cara. Podia ter umas coisas melhor, né? Podia ter umas coisinhas melhor, mano. Vamos ver o que tem aqui. Esses caras é de boa, né? É de boa, tranquilo, tranquilo. Tranquilo como esquilo. Como diria meu querido. Ah, mas só lixo, velho. Saqueei, saqueei, na moral. Na moral. Na moral. Isso é porcaria, cara. Quero... ó! Oh! Olha que da hora, vamos pegar esse aqui. Portão do castelo. Um monte de mesa. Esse aqui é legal. Esse aqui também. Aí, vi! Tô me roubando mesmo. Me julgue. Aqui eu já vim. Mas é um loot bem safado, hein, mano. Só pão. Só pão. Esmeralda. Essa madeira também. Batata não. Olha, bastante pão, pelo menos. Vila já explorada, menos chance de ter item raros. É, mas tem o lance do baú, né? Que os baús não são iguais pra todo mundo. Ó, Orim, outra cápsula, Stone Brickwell, poçãozinha, poção, apesar que poção, eu nem gosto de mexer com poção no Minecraft, que é mó chato, velho. Olha, eu falar pra você, cara, no Terraria poção é mó da hora, no Minecraft poção é muito chato, cara, não sei porquê, velho. Poção no Minecraft é muito chato. Ó, aqui tem mais outra vila. E aí, Champs? Esse é o negócio do vampiro, né? Vamos pra aquela outra vila ali, ó. Boa noite! E aí, Redox? Vai ter que ter trabalhado no Western. Sempre foge desse desafio. Abadia? Não, aqui é abadia, sai fora. Esta é reclamar se vir só pão, mas existem pessoas no mundo que não tem nenhuma migalha. Mas aí não é tá falando de videogame, pô. Aí não, pô. Eu tô reclamando no game. Se eu tivesse um... se só tivesse pão pra comer, eu não ia reclamar, não. Olha que bonito. Vou fazer assim meu bagulho. Como chama?
meu bichinho lá. Fazer assim, ó. Fazer tudo num gramado, num campão, assim, desse jeito. E aí, Jeff? E aí, Kiwi? Lembrei de você com o Bardo Mose no Topcraft. Naquela época lá eu era criativo. Naquela época lá eu tinha ideias. Hoje eu não tenho mais. Hoje eu só... Olha que da hora! Rat Cage. Ó, perninha, armadurinha de cavalo. Eu precisava da cela. Raw Plastic. Nossa, puta monte de coisa, velho. Só lixo. Não quero. Deixa eu pegar de volta. Ah, deixa aí, tá bom. Não, deixa aí não, é todo meu pão. Calma aí. Não, agora que eu vi, é todo meu pão. Deixa aí, eu pensei que era um só. Oh, essa barulheira aí, amigo. Essa galera aí. Queria achar um gato, velho. Olha que cara é esse aqui. Oh. Não conversa, não? Eita. Olha os caçadores de vampiros. Ah, só lixeba. Mano, vida da série, deixa o pão pros ratinhos. Eu não. Nem pão vai ter esses ratinhos, ratazana. Olha esse cara aqui. Cara aí do clã dos vampiros, velho. É muita coisa pra socar, né, velho? Isso que é fogo, cara. É você juntar muito mod, cara. Fica muita loucura, bicho. É muita coisa, velho. Tá ligado? É muita doideira, doidice demais, velho. Antigamente eu achava da hora, mas... Isso aqui é mapa? Mapa vazio, né? Parapu! Parapu! Abu! Parapu! Abu! Parapu! Parapu! Cara, não achei nada que se preste nesse lugar chato, velho. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá. Não, vamos pra cá. Espadinha na mão. Ó. O que é aquilo ali? Cadê as plataformas, galera? Como que eu acho elas? Como é que acha as plataformas? Esse pode ter que ser garoto mal da série. Garoto mal? Ah, não, cara. Como você tem passado? Tô de boa, panda. N.A. Bote 13 pro Apu Prefeito. Apu Prefeito 13. O número dele é 13? Meu Deus do céu. O Apu chegou a níveis antes jamais sonhados. Eita, bug aí. Eita, cara, eita. Aquilo ali é alguma coisa importante? Não, né? Vamos lá, deixa eu ver. Não tem nada ali. O que você tá achando da atualização 1.2.1? Tô achando legal, cara. Eu falei no meu react, tá ligado? Eu fiz um react desse vídeo aí mostrando os lobos. A Mojang tem que colocar agora comando, que você possa ensinar comandos pros lobos, mano. Colocar um negócio de lobo e os lobos ser tudo bobão, não tem graça nenhuma, o lobo vai nada, velho. O que ela tinha que adicionar, na minha opinião? Ela tinha que adicionar um apito, sabe? Aí com apito você apita, tipo, apita duas vezes, pi, pi, aí o lobo ataca. Se você estiver mirando, você tá mirando aqui, aí você apita, pi, pi, aí o lobo ataca. Se você apitar duas vezes, uma vez rápido, uma vez lento, ele para. Ele vem do seu lado e para. Se você apitar
Então três vezes. Uma vez, duas vezes, três vezes. Sei lá. Mas dá uns comandos, velho. O lobo continua sem graça, cara. Ah, tem um monte de lobo, um monte de armadura, mas ele... E você tinha que ensinar o lobo, tá ligado? Qual que é a graça de você ter um cachorro? Quem já teve cachorro aí sabe. Qual que é a graça de você ter cachorro? Você ensinar os truques pra ele, treinar ele, sabe? Fazer essas coisas. Se não tiver isso, cara, não tem graça nenhuma ter cachorro, cara. Ixi. Como que eu vou passar por isso, hein? Nossa senhora. Deixa eu ver pra onde que vai isso aqui. Tem que dar a volta, né? Cadê eu? Tá. Ai, ai. Minecraft é cansativo, hein, velho? Você tem que fazer os bagulho. Vota no LG. O LG, eu já fui contra ele na eleição. Já fui a favor do Apu. E contra o Foca. Agora você contra todos eles. Você é anarquista, velho. Anarquista, velho. Anarquista, mano. Você é anarquista. Não quero saber de político, não. Deixa eu pular ali, eu vou morrer muito, eu nem vou pular. Que isso? Eu ia tomar um banho aqui, antes eu fiquei com mais sono. Acho que era assim. LG vice? Ué, quem tá disputando contra o Apu, então? Oxê. Que chapa mais forte é essa? Manda um salve pro meu primo, Jacinto. Ah, quase que eu fui, hein? Sindicato da Pandora. Tem que votar no Panto. Nossa, que chapa apelona. Que isso, velho? Olha isso. Meu Deus do céu. As piranhas vindo atrás. Tem piranha, mano. Caraca, eu sempre quis que tivesse piranha no Minecraft, cara. Sempre quis, cara, porque aí tem um perigo você entrar na água, tá ligado? Eita! Nossa! Outra vila no mar. Caraca, tem coisa pra cacete no mar, hein, velho? Olha! Diga, meu filho! Ai, o que tá acontecendo aqui, mano? Já tão tirando em mim. Tem coisa legal aí nesse negócio? É as piranhas, meu Deus! É piranha pra cacete. Vamos embora. Feliz de te ver aqui. Ô, igualmente, cara. Eu não posso escrever agora, irmão. Tem umas piranhas no meu pé, mano. Calma aí. Tinha você, piranhão. Ah, tava com saudade. E aí, Edu? Pra gente fazer mais live de Minecraft Pandora? Não sei, cara. Não sei, Hildo. Talvez sim, cara. Ai, caramba. Ai. Ui, cara. Nossa, que irado, velho. Puta, isso aqui tinha que ter no Minecraft, cara. Tinha que ter piranha no Minecraft, velho. Muito da hora. Porque aí, cara, você fica com medo de entrar na água, tá ligado? E elas têm que ser muito OP, velho. Ah, vou jogar. Oxi. Que isso? Olha que da hora. Vou jogar fora isso aqui. Quero pegar meu barco de novo. Cadê meu barco? Eu quebrei ele. Aí, peguei. Da hora. Tinha que ter, cara. Tinha que ter. Vou continuar navegando. Aproveitar que o servidor tá vazio.
Vamos na borda da Terra plana. Vamos achar a borda da Terra plana. Nossa senhora, o bichão só olhando. Sai pra... Que isso? Caraca, velho, que é isso? Que da hora, velho. Nossa, que da hora isso. Nossa, vai ser muito da hora achar isso aí no RP, velho. Que é isso aí? É um templo do Tritão, velho. Olha isso. Nossa, vai ser muito da hora achar isso aí no roleplay. Nem vou olhar. Caraca, que irado, velho. Botei, você já tá avançado, sim, tô nada. Esse é o templo do oceano modificado. Responde o Victor. Cadê o Victor? Ixi. Ah! Ele já foi até dormir. Ô! O que que é isso que tem embaixo aqui? Outro templo? Caraca, um templo... Outro templo enterrado, velho. Nossa, que lugar bonito, cara. Que lugar bonito, olha. Ah, mas é muito longe. Muito longe, cara. Os caras estão aqui, eu tô aqui. Pode ser que eu venha pra cá pra fazer a fazenda, né? Cara, cadê as plataformas voadoras, gente? Como é que eu faço pra achar elas? Eu queria achar uma vila pra achar um gato. No jogo, pode crer. Desce lá nada, vou morrer, velho. Você é doido? Cara, eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Que lugar bonito, né, cara? Olha. As árvores novas. Essas árvores aqui são muito da hora, véio. Nossa, demorou muito pra adicionar essas árvores, né, cara? Essas árvores são muito bonitas. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra ali. Bem aqui tem, aqui na frente. Me bateu uma saudade do Top. Como joga com você? Ih, mano, não dá não, velho. Não dá não, das abeias. Duvido você mandar um chat flex. Ah, você já teve um personagem anarquista em Utopia. Eita, caralho, que é isso? Eita, pica, calma aí. Ih, é bagulho de pillager. Tem loot bom nesses lugares? Tem nada, né? Tô sem escudo, cara. Se tivesse escudo, eu invadia essa desgraça. Pô, devia ter feito escudo, né? Foi burro. Tá com a música de aventura, hein? Matagal. Tô só na camuflagem. Pior que você põe o pé ali, aí começa a spawnar um monte de bicho. Ah, desgrito. Eita! Mas já? Ué? Mas já? Tão perto assim? Ué? Uma coisa errada, né? Isso é pegadinha, fi. Botar o pé ali dentro já vem os chapas com machado tudo doido. Ué, pô. Pega aí. Olha que vila. O gato. Eu preciso de uma resposta que vocês respondam pra mim. O gato do Minecraft me lembra, ele morre se você... Ele morre, ele, assim, tipo... Você pode andar e ele fica teleportando pra você, tem perigo dele morrer? Isso. Minha nossa senhora, o que que é isso, cara? Uma mariposa gigante, mano. Pelo amor de Jesus, cara. Vou embora daqui, mano. Que lugar terrível, velho. Que foco dessa live? Fala aí pra nós. Foco da live era achar uma vila pra achar um gato, cara. Mas não tô achando é nada, velho. Tá tudo muito... Abre porta, caramba.
Tá tudo muito, muito sinistro, cara. Queria achar um gato, mano. Não tô achando nada, cara. Pô, podia vir uma cela, né? Eu vou... Que isso, cara? Quem tá atirando na gente? Vou deixar algumas coisas aqui, cara. Não vou levar essas coisas aqui, não. Ferras, essas porcaria aqui. Não vou levar, não, velho. Isso aqui, deixa aí. Isso aqui, não vou levar essas mesas também, não. Isso aqui não é Vanilla House. Não é Vanilla House. Deixa de ser animal, não é Vanilla. Você tá jogando Vanilla, cara. Pô, isso daí é tudo lixo, velho. Essas cápsulas aqui... É, vou levar. As cápsulas eu vou levar. Não sei o que que é. Na verdade... Tem alguém falando, cara. Tô procurando loot e procurando um gato. Procurando loot, vai procurando loot. Só tem lixo, cara. Só tem lixo. Esses baús amarelos só tem lixo. Não tem relíquia, cara. Era bom, hein, na época que você procurava... Era no Minecraft Guerra, que você procurava baú e achava relíquia, velho. Aqui não tem mais nada. No Minecraft UFC também. Ó! Oh! É só porcaria. Se eu for ali, eu vou morrer, velho. Se eu for ali, eu vou morrer. E tem aquele bicho ali, né? Parede de sangue. É isso. Que saudade que eu tava dos teus vídeos de Mine. Sério mesmo? Tem torre de dungeons. As torres de dungeon aqui é aquela dungeon que ela tem vários andares? Que ela tem uma cabeça pra fora e tem vários andares? É isso que você tá falando? Aquela que nós já viu várias vezes? É essa? Isso aqui é ninho de dragão, não é? Que isso? Ué? Ué, tem um negocinho aqui de... Que isso? Tem um bagulhão aqui, mano. Calma aí. Calma aí, calma aí. Ai, ai, ai. Deixa eu ver se tô indo pro lado certo. É? É aqui. Que é isso? Esse negócio tá no mapa. Tem um negócio no mapa que não tá aparecendo aqui, cara. Tá vendo, ó? Que doideira. Mas eu quero ver esse aqui, ó. Esse aqui é ninho de dragão, eu acho, hein? Vem pra cá. Vambora. Como um pão pra ganhar um inscrito? Pera, LG. Pegar o Mecatraff, aí você sequestra. Não, mas eu quero um gato pra ser minha companhia. Porque aqui não tem o custom NPC, aí não dá pra fazer os bonecos, velho. Aí o gato seria minha companhia. Companhia do pescador, do fazendeiro. Tá ligado? Um gatinho. Tá na frente ainda. A ilha flutuante, você achou? Esse deve ser uma ilha voadora. Ah, é lá. Olha, é isso aí mesmo. Uhul. Ah, dungeon. A dungeon. Essa aí é dungeon. Ah, não. Não, já foi ali. Não, já foi ali. Já foi ali, já foi ali. Vamos lá na ilha. Tem bicho? O que que os gatos fazem? Não. Sei lá, vai ali onde tu tava olhando pra cima. Vou lá, vou lá, vou lá. Vamos lá. Meu Deus, é longe, hein? Vixe, eu acho que dois packs não vai dar não, gente. Eu acho que vou pegar mais um. Deixa eu ver. Deixa eu pegar de terra que é mais fácil. Pegar mais um packzinho de terra. Três packs acho que dá pra subir. Vamos ver o que que tem. Daqui eu já volto pra casa. Não esqueça de olhar pra cima. É, mano. Oh, eu tava viajando, mano. Ainda bem que vocês falaram, cara. Tem um golem. Um golem de ferro ou um golem do mal? Galera, eu vou cair lá de cima, galera. Vocês estão aprontando comigo, mano. Eu vou morrer e vou cair lá de cima, né? Vocês vão me lascar, mano. Tô vendo isso. Você está bem desmotivado. Eu tô bem desmotivado? Não, eu tô cansado, cara.
É desmotivado, é que a gente... Eu não tô mais só no canal agora, tô trabalhando também, tá ligado? Mas chega essas horas assim, dá sono, dá canseira, velho. Eu não tenho mais idade, né, mano? Eu não tenho mais 12 aninhos. Queria ter 12 anos. Na Vila de Pinheiros, costumo achar mais fácil gato. O Tartaruga entrou no jogo. É de ferro? Ah, então tranquilo. Aos confia. E aí, Pedrux? Cadê? Vamos lá. Subir ali de cima, ali, ó. E tem piranha aqui também, é? Esses bichos pula voador aí é maneiro. Você faz um grappling hook com eles. Muito da hora. 10 anos de gameplay com essa... Não cansa? Então, cansa, né, cara? Opa, o coquinho. Cansa? Tudo cansa na vida. Ai, tô confundindo os botões, velho. Tô apertando os botões do Terraria, você acredita? Uh-oh. Vamos subir aqui. Ali vai ficar muito longe. Subir aqui, bora. Acho que 3 dá. E aqui é bom por causa que tem o rio embaixo. Se qualquer coisa não é pro rio. Falou, Aline! Bane ela? Por quê? É incompreensível, realmente cansa mesmo trabalhar e fazer tudo. É, cara. Aí você chega agora, 10h30, você tá morto, cara. Você tá cansado, tá ligado? Você fez muita coisa já hoje, velho. Ô, Raul, como tu tá com a saída do Pedrux da Irmandade? Ah, agora eu já tô de boa, mas no dia lá eu fiquei meio pau, mano. Raul, faz uma Hearthstone, vai te ajudar a voltar pra casa. Hearthstone? Hearthstone? Ah, tu tá falando... Ah, não tem, cara, não tem. Tá falando da Waystone, não? Hearthstone? Tá falando da Waystone, né? A Waystone não tem. Você viu o Pedrux? Vi. Vi sim, pô. Caraca, velho. É alto, hein? Bora. Ele tava no chat, eu vi, pô. Falei com ele. Tá ali, o comentário dele tá ali ainda, pô. Warpstone? Warp? Tem Warpstone? Warpstone? Stone. Não tem Warpstone. É uma pedrinha pequena de teleporte. Deixa eu ver. Teleporte. Ih. Teleporte? Olha que da hora, velho. Essa armadura. Tem que subir logo, gente. Que antes que venha o Phantom. Se vier o Phantom, ele derruba nós daqui, né? Tá fudido pra subir tudo de novo. Acho que dá, acho que dá. Vocês pretendem colocar mais algum na Irmandade? Eu não sei, cara. Eu tô por fora, velho. Ah, você ainda não conhece o Serra? Ah, cara, eu não conversei com ele ainda não, velho. Até o LG fez. O meio que é a pedra, até o LG fez. Pô, LG, como assim, cara? Só não esquece de cuidar da sua saúde, então. Eita, caralho, passei muito. Olha... Vou recuperar aqui. Vai ser muito, velho. Vai ser mais um pouquinho. Vambora. Ô, caramba. Para de colocar bloco embaixo. Depois eu vou ter que pular na água, velho. Não vai ter como descer daqui. Tá subindo aqui nesse lugar e pular da água.
Quando quer Castlevania, gente. Vocês não estão ligados. Sai, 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 sai. Sai que eu sou da Psy. Ai, ai, ai. Tem mais o que aqui? Esse bicho vai querer me bater? Na moral, hein? Tamo junto. Pô, mas não tem nada aqui. Ah, ali. Calma aí. O que aconteceu ali? Ah, achei dois blocão de coisa, como chama? Deixa eu pegar aqui, ó. Deixa eu ver se tem espaço. Aí sim, hein? God demais! Esses dois blocão, filho. Você é louco. Deixa eu levar um pouquinho disso aqui também. Balzex! Eita! Olha só, menor! Caraca, good, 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 good. Que isso? Secret Fest? Que isso? Ah, que da hora! Chapeuzinho, chapeuzinho, maneiro, maneiro, maneiro. Esse aqui. Olha aí, o contador de casos. O contador de histórias. Esse aqui tá mais pra turco, que isso? É turco? Ia pegar essas ametistas pra fazer a... negocinho aqui, ó. Spygrass. Mas nem vou pegar, mano. Dane-se. Vou deixar isso aqui aqui. E vamos adentrar. Vamos voltar pra casa. Oh, agora sim, hein? Curti, hein? Quem deu a letra aí do... da plataforma é, ó. Obrigado, mano. Muito obrigado, mano. Tem esmeralda nas paredes. Ah, aqui, ó. Boa. Verdade, mano. Boa, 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 boa. Aqui tem, né? Só isso, né? Acho que é só isso, né? Até terra do... é, coisa do End, velho. Caraca, que da hora, velho. Dá pra fazer uma... Calma aí. Tinha um item lá em cima, não tinha? Do End pra fazer farm? Mas acho que não vira, né? Calma aí. Esse aqui, ó. Vamos levar. Leva a besta e a flecha. Calma aí, deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Diamantinho, velho. Opa, tem uma escadinha aqui, hein. Caraca, essa ilha é muito god, velho. Quem deu a letra da ilha aí, ó. Obrigado, velho. Nossa, muito da hora essa linha aqui, hein? É, mas não tem baú aqui? Por que eu subi aqui? Ah, será que tem algum baú aqui? Não tem, né? Agacha, se agacha, House. Se agacha. Que isso? Que isso, cara? Que isso? Caraca, que irado, velho. Mas eu tirei, dropei as roupas. Que da hora, velho. Mano, que fera, cara. Caraca, que da hora, velho. Muito, muito irado, velho. Que é isso? Como que eu ganhei isso? Essa roupa dá isso? Que visível, que maneiro, velho. Maneiro, maneiro. Gostei, velho. Gostei pra caramba, mano. Bom, eu acho que eu tô bem de loot. Tô bem de loot. Eu tô imitando toda hora coisa, velho. Eu esqueci o nome dele. Manuel? Ah, eu esqueci o nome do cara, velho. O da caneta azul. Toda hora eu tô imitando ele. Peguei mania de ficar fazendo assim. Até o Mine de Macumba. Galera, eu acho que tá bom. Não achei o gato. O gato. Ih, caramba. Não, calma aí, não. Não quero ficar invisível. Quero descer.
Eu vou procurar o gato amanhã, vou ver se eu acho. Procurar um gatinho. Pô, mas vai ser difícil achar. Isso é bom essas. Nossa senhora. É bom esses bagulhos, sabe? Eu acho legal e tal, mas o ruim é que você não consegue achar vila, cara. Vila normal. Muito difícil, cara. Pra achar vila normal, cara. Isso é um pouco ruim, né? Eu queria achar um gato. Não. Caraca, vamos pular daqui pra fechar a live, hein? Nossa senhora, vamos? O apoio agiota. Faz uma Hearthstone, ela te ajuda a voltar pra casa. Somente ametista e pedra. Como é que é? Ametista? Calma aí, então deixa eu voltar lá, que ele tem ametista pra caramba, calma. Ah, é bloco, né? O bloco dá pra desfazer? Eu não lembro agora. Eu não lembro de nada, velho. Eu joguei Minecraft como se eu tivesse jogando Minecraft pela primeira vez. Não pela primeira vez, mas pela segunda vez, talvez. Tô muito noob, velho. Sai daqui. Como é que é o nome do negócio? Stone. Não, deixa eu ver. Esse aqui? Esse aqui, mas pode ser qualquer pedra? Tem que ser essa pedra aqui, né? Aleluia! Mas não dá um bloco. Mas não é essa pedra aqui? O apoio é perfeito de novo, é? É cristal? Mas aqui tá o bloco. Oxi. Energizado ainda. Pega a besta? Não. Enganei-me. É com bloco, sim. Ó, andesito. Ah! Andesito pra começar Crete! Aqui não tem madeira, cara. Opa, tem sim. Escada não é meio bloco. Aí tem uma árvore aqui. Deixa eu pegar essa árvore. Pode ser qualquer pedra, não, né? Tem que ser aquela deep slate, né? Tem que ser deep slate, né? Qualquer pedra faz? Será que isso aqui faz? Ah, eu tô com... Eu tô com o bagulho cheio, velho. Ah, que droga. Sai daí. Ué, por que não tá vindo pra mim? Calma, cara. Com isso aqui dá pra fazer esse pá, né? Bora. Caixa, come esse coco. Come tudo esse coco. Ó. Tal, vamos ver, cadê? Não. Cara, essa porcaria não serve. Vai cortar a live e postar como vídeo? Não, vou deixar ela aqui mesmo. Vou cortar só o começo. E aí, Angry Rose? Daí a qualquer lugar que tiver, volta pra casa. Manda salve pra mim. Yasmin, salve. Qualquer pedra faz. Ah, cara.
Tem que ser pedra, pedra, né, mano? Ah, eu queria voltar daqui, mas vou ter que descer lá embaixo. Né? Deixa eu ver se dá pra fazer com isso aqui. É pedra, teoricamente. Ah, oh, o desafio é quebrar uma chunk da enxada. Você é doido, velho? Tamo junto, pato! Coitado do House, os haters não deixam ele em paz nem na sua primeira live. Que haters? Tem alguém me xingando aí? Já vi a casa do Apu, é muito bonita já, não vi não. Daí qualquer lugar que você estiver, volta pra casa. Que hater? Pega a besta e flecha. Veste a armadura. Eu tô com a armadurinha aqui, ó, mano. Cadê? Aqui, ó. Pá. Pronto, tô firmão, filho. Não morro mais, não. Enganei-me com os blocos. O bloco errei, foi bom. Do que vocês estão falando? Que hater? Ó, não vem com hater não, hein? E aí, neurônio? Bota o capacete e a armadura. Coloquei. De cobre. Tá tranquilo. Eu vou descer lá e vou tentar fazer com pedra mesmo. Ih, caramba, que susto. Vou descer lá e vou pegar pedra. Mas vocês falaram que qualquer pedra faz, cara? Eu acho que não, hein? Acho que é só de pislete, mano. E ela gasta, será? E aí, boa noite, capivara. Se você ir na casa do Apu, você vai ter um cartaz de prefeito. A próxima série com mods pode ser Pokémon. O que você acha? Os caras já deram a ideia de fazer Pokémon, só o Phantom quis, só. Ninguém mais quis. Só o Phantom que é fã de Pokémon. Todo mundo falou, dá licença, Pokémon. Tá tentando fazer o quê? Cheguei agora, vou cair aqui. Que frio na barriga. Zoom. Cara, eu sei. Tá, eu vou ter que cair rapidamente, vou ter que ir pra aquelas casas ali e tentar dormir. Dormir não, pegar pedra. Vambora. Ai, o certo era bater a cabeça. Uou, o certo era bater a cabeça, mano. Nossa senhora, velho. Cê é doido. Qualquer pedra mesmo? Mas tem que ser pedra lisa, né? Tem que ser pedra lisa. E eu esqueci a mesa. A mesa de crafting. Que isso, cara? Nossa, caçamba de coco, velho. Que eu quero com isso, irmão? Fecha a porta. Cadê que tem? Vamos ver se dá pra voltar pra casa. Eu quero voltar pra casa e já era, mano. Já era. Aí, mano, não é. É só de pislete, mano. Pô, mano, vocês me enganaram, velhos. Vocês estão de sacanagem. Vou ter que voltar a pé mesmo. Onde eu poderia achar Deep Slade, cara? E aí, Christian? Desculpa por ter chamado de lixo. Ah, você me chamou de lixo? Tá bom. Tô fazendo uma fanart de Minecraft Pandora. Se puder, manda salve. Salve, Zoralice. Maneiro, eu adoro fanart. Eu tenho todas, cara. Quer dizer... Cara, eu não posso falar que eu tenho todas, mas eu tenho muitas fanarts guardadas, cara. Muitas. Uma pasta cheia, cara, de fanart. Bastante mesmo. Eu podia achar de pislite fácil aqui, né? Podia achar, né? Mas não tem de pislite, mano. Ali será que tem? Mas ali é perigosíssimo, cara. É a árvore de sangue, velho. Não achar de pislete nunca, cara. Vamos fazer Utopia 3? Não, eu acho que não. Eu gostaria, mas eu acho que não. Puta, que susto, velho. Que isso? Eu não sou vampiro não, filho. Pode parar com isso daí. Você quer a entrada de dungeon, será? É nada. No UFC tinha umas dungeons assim. Que saudade dos seus vídeos, mas o Delete LG e o Apu. Valeu, mano. Tem que ter o música e videoclipe do Carmelo em Pandora. Que saudade da série. Acho que voltaram a acompanhar. Boa, boa. É só cavalos para baixo. Sucesso. Ah, mano. Ah.
Tá bom, vai, vamos lá. Vamos cavar pra baixo, então. Eu acabei de cavar até a camada menos 50, mano. Cavar de novo. Queria ver se eu achasse uma caverna mais funda pra descer rasgando pra achar de pislete. Mas pelo visto não vai ter, não. Vamos fazer aqui. Vamos fazer. Calma aí, calma aí. É perigoso eu ficar trancado lá. A Deep Slate dá pra pegar com picareta de ferro, né? Cara, eu vou ficar trancado. Eu vou ficar trancado nessa birosca, velho. E aí, Isaac? Quais são os participantes que eu assisti agora a série? Não sei, cara. É o pessoal da Irmandade, mano. É o pessoal da Irmandade. O pessoal da Irmandade só. Mas depois... E o pessoal da Irmandade mais o Alex, hein? Aí, é só um clipe, pronto. Cava reto pra baixo, é assim. Cavo. Se tem. A verdade é que os quatro são rivais? Não. Se eu tenho uma coisa que eu aprendi é não cavar pra baixo, mano. Salve Victis! Vídeo do Creative House! Tu vê os vídeos da Creative Squad? Não. Eu não vejo nem os da Irmandade, mano. Eu não assisto Minecraft, cara. Mano, eu só assistia Minecraft na época do Venom Extreme e do Nofax, cara. Lá no comecinho. E um pouco... Nossa, mano. Não, não adianta nem... Eu ia falar Vinícius 13, mas nem vou falar porque foi muito pouco. O que eu assisti pra caramba? Venom, na época do Venom, do Venoninho. E Nofax, Nofax Land 1 e 2. Talvez a 3, não lembro. Faxland 1, 2 e 3. Eu assisti muito. Assistia em looping. Só. Outra série de Minecraft, nenhum, não assisti mais nenhuma. Nada de Minecraft. Não é nada. Nem Forever, nem Vinícius, nem nada. Porque passou, mano, na minha época. Quando eu comecei a assistir YouTube, eu assistia Jovem Nerd. Eu assistia o Nerd Player. Quando eu comecei a assistir. Aí depois eu passei a assistir o meu PC jogando, do Funk Black Cat. Assistia muito. E aí começou o lance do... Nossa, pensei que não ia ter madeira. Aí começou o lance do... Hunger Games. Do Minecraft, vocês lembram disso? Do Hunger Games? Vocês não lembram, a maioria não vai lembrar. Começou o Hunger Games, mano. Aí no Hunger Games eu conheci um monte de youtuber, tá ligado? De Minecraft. E aí eu comecei a acompanhar alguns. Mas eu me ferrei agora. Puta, me ferrei muito. Putz. Ai, meu Deus do céu. Eu tô no meio da água. Aqui que eu tô... Ué, mas eu não tô no meio da água. Eu tô aqui, velho. Ah... Mas eu antes do Hunger Games, eu assistia o Venom quando ele jogava Young Box. Era massa, mano. Modpack, massa, massa, massa. E o Nofax quando ele jogava no Faxland, mano. Aí o Nofax, eu era amigo do Nofax antes de ter canal. Aí quando eu abri meu canal, eu falei pro Nofax: Nofax, abri o canal, velho. Aí ele: ô, oh, maneiro, velho. Vou te chamar pro meu servidor quando eu fizer um servidor. Servidor do Artcraft. Eu falei: ô, oh, da hora. Aí em 6 meses que depois que eu tinha aberto o canal. Tinha criado o canal, ele me chamou pro Artcraft. Ó, que talvez a gente ache. Ai, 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 ai. Aí ele me chamou pro Artcraft. Artcraft tinha o Forever, tinha o Soldier. Foi lá que eu conheci os caras. Aqui vai ter Deep Slate? Esses lugares tem Deep Slate? Não lembro se tem, acho que não tem. Ai, meu Deus do céu. Eu não consegui sair daqui, gente. Ai, que droga, velho. Boa, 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 boa. Deixa eu tentar descer aqui. Boa. Falei que tinha. Sabia que tinha, mano. Sou foda, velho. Manjo ainda de jogar Minecraft. Minecraft, mano! E aí eu fiz o... Aí ele me chamou pro Artcraft. No Artcraft eu conheci o Hawkzinho... O Forevinho e o Soldier. O Soldier nós nunca fala no diminutivo, porque o Soldier é brabo. Cara, tá cheio de pote. O que tem nesse pote? Um monte de lixo, velho. Pô, ainda bem que eu achei Deep Slate, hein?
Ainda bem que eu achei o Gibslate, velho. Senão eu não ia voltar pra casa, velho. Ia me lascar. Como é que eu ia voltar daqui, gente? Não ia voltar. Será que tem que esquentar isso aqui ou é só craft? Eu não lembro. Vou jogar fora isso aqui. Quartz. E aí já era, velho. Desse dia em diante, eu tô aqui tentando a sorte no Minecraft. Isso foi em 2012, eu acho, tá ligado? Eu tô há mais de 10 anos tentando a sorte no Minecraft e nunca consegui. Eu acho que já tá na hora de desistir, né? O que vocês acham? Pô, 12 anos, mano. Como assim, velho? Né? Chega, né? Aê! Eles grita! Caramba! God, vocês são muito feras, mano. Vocês são demais, gente. Voltei com tudo loot. E é isso. E pra onde que eu tô indo? God, vocês são muito foda. Pra cá. GG. Desiste do quê? De Minecraft, cara. Eu já tive um canal chamado Nerd Hall. Vocês lembram, né? Da época do Top Craft. Aquele canal... Vocês não devem ter visto, mas aquele canal, ele tinha alguns vídeos. Ele tinha alguns vídeos que não eram de Minecraft, vocês lembram disso? Eram uns vídeos de Ark. Vocês já jogaram Ark? Quando eu comecei a postar Ark no canal Nerd House, começou a dar muito bom. Muito bom. E aí eu comecei a ficar doido. Aí um amigo meu pegou e falou assim... Aqui sabe o capetinha no ombro? Por que você não tira Minecraft do canal? Minecraft nem dá ver. Tira Minecraft. Aí o anjinho falou, não tira não. Não tira não. Minecraft é bom. Minecraft é o seu jogo preferido. Você criou o canal por causa dele. E você vai tirar. Você vai se arrepender. Você só gosta de jogar Minecraft. Não, tira Minecraft. Minecraft não presta, o Ark dá muito mais view, uau. E aí eu escutei o capeta, e aí eu tomei. Aí eu tirei o Minecraft. Vocês sabiam que por eu ter tirado o Minecraft, ter parado de gravar Minecraft e ter focado no Ark, isso me impediu de conhecer o Apu em 4 anos? Porque quando eu tava no Minecraft, tinha uma série chamada Minecraft ao Cubo. Caraca, pra onde que eu tô morando aqui mesmo? Que eu nem sei onde que é que... Mano, eu não sei pra onde que eu tô indo aqui não, velho. Minecraft é o... Ah, lá pro outro lado. Minecraft é o cubo, mano. Nessa série tinha um Rafaelzão, tinha uma galera, tá ligado? E a galera dessa série que criou o Vida de Pedreiro Origem. Vida de Pedreiro. A galera do Minecraft é o cubo criou o Vida de Pedreiro. Batata, o 12 e o Vini. Eles criaram o primeiro Vida de Pedreiro. Eles criaram o Vida de Pedreiro. E no segundo, eu acho, no segundo Vida de Pedreiro, o Apu participou. O Apu e o Pedrux. O segundo. E eu não fui, não quis. Porque eu tava focado no Ark. Sacou? Eu não quis. Mas eles... A gente fazia uma série juntos que se chamava... Minecraft ao Cubo. Eu e esses caras que criaram Vida de Pedreiro. Ou seja, eu estaria no Vida de Pedreiro. Só que eu não quis. Por causa disso, eu não conheci o Apu em 4 anos antes. Fui conhecer o Apu só no Stonks. Era pra ter conhecido o Apu, o Delete, todo mundo. Muito tempo antes. Que louco, né? Doido, né? Quem roubar meu bagulho aqui vai... Nossa, mano, eu vou falar um monte, velho. Se foda. Vou plantar esses trecos aqui, pra não ter comida. Infinita. Pronto. E é isso, gente. A live foi... Olha, esse aqui ele gasta, né? Que maneiro. A live foi só pra... falar que eu estou de volta. Quem gostou, gostou. Quem não gostou, não gosta mais. Não tô nem aí também. Quem for hater do canal,
Saiba que eu não desisti ainda, mas eu já tô perto. Caraca, o Raso fala muita bosta, galera. Como é que vocês assistem esse cara, velho? Esse cara só fala merda, velho. Como é que vocês assistem um cara desses, velho? Vocês não tem mais nada legal pra fazer na vida, não, velho? Deixa eu deixar aqui essas coisas aqui. E deixa tudo essa porcaria aqui, que eu vou levar só o pão. O pão. É, deixa tudo isso aí. Acostumado com o Terraria, velho. O Terraria eu chego da exploração lotado de lixo, velho. Aí eu abro o baú e vou só descarregando. Ah, Terraria é muito lixo, galera. O Terraria, ele é um Minecraft 2D com mods, com 300 mods. É a mesma coisa isso aqui. Terraria é a mesma coisa. Você chega no baú, você descarrega. Ah. É isso, galera. Eu vou... eu vou vir pra cá e vou desconectar. Certo? Certo? Pare! Acabou. Beleza? Vambora, galera. O lance é o seguinte, mano. Eu não sei se eu vou fazer mais live. Talvez eu faça mais live. Talvez eu faça uma live por semana dessa série. Vou ver se eu posto vídeo. Vou ver o que eu faço, cara. Porque eu tô meio que morrendo, tá ligado? Mas é nóis, galera. Muito obrigado a presença de todo mundo. Muito obrigado a todas as palavras de carinho. Certo? Foi muito legal, muito motivador, muito motivacional saber que vocês ainda curtem o canal, curtem os vídeos. E eu vou tentar, cara. Eu não sei, tô dando um trampo fora, tá ligado? E cansa pra caramba, chego pregado, morto. Eu vou tentar ver o que eu vou fazer, cara. Certo? Quem quiser ver live do House, jogando outras coisas, Detona House Lives. Detona House Lives tem live todo dia, quase todo dia, né? 7:30 da noite lá jogando outras coisas. Lá a gente tá jogando Terraria e semana que vem vai começar a Subnáutica. O que é que a gente joga lá? A gente faz um filme de 100 dias, ou seja, joga durante a semana toda tentando zerar o game, tentando chegar o mais longe possível. Então não é só uma live jogando Subnáutica. É. Subnáutica eu já fiz 3 séries de Subnáutica. Eu tenho Subnáutica inteiro na minha cabeça. Vou ver se consigo terminar ele em uma semana. Vambora. Depois vai vir Stardew Valley, Minecraft, vai vir um monte de coisa. O Project Zomboid, que eu tô muito louco pra jogar, nunca joguei. Certo? Satisfactor, muito jogo maneiro. E vários modpack também. Modpack de Minecraft, nós vamos jogar vários, cara. Vários. Certo? Live lá todo dia, 7:30 da noite. Quem quiser, digita Detona House no YouTube, vai ter Detona House React, que é os React que nós grava na live também, certo? Vai ter o Detona House TV, que é os filmes. Vai ter o Detona House Lives, que é as lives. Beleza, galera? Muito obrigado. Vou ver se eu consigo gravar alguma coisa pra amanhã. E eu vou fazer essa série full RP, tá? Espero que vocês gostem da história, espero que vocês curtam o meu personagem. Como eu falei, um fazendeiro barra pescador. Biruleibe das ideias, meio doido das ideias, sabe? Meio avoado, meio sonhador. E ele tem um sonho. Ele tem um sonho. Que é, pra maioria dos mortais, inalcançável. Pra maioria de nós, é inalcançável o sonho dele. Será que ele vai conseguir realizar? Não sei. Vamos ver. Espero que vocês gostem da história, tá? Vai ser bem full RP, galera. Não, eu não tenho mais pegada de entrar e minerar e pegar broco e fazer castelo, fazer estrutura gigantesca. Eu não tenho mais essa pegada, galera. Não tenho mais idade, não tenho mais mentalidade, não tenho mais criatividade, não tenho mais energia. Mas contar a história eu sei ainda. Espero que vocês gostem. Vocês gostaram de Utopia 1 e 2? Então, vamos ver. Alô? Tamo junto, galera. Muito obrigado mais uma vez. Espero que tenha conseguido dar atenção pra todo mundo aí. E acho que semana que vem eu faço outra livezinha pra nós bolar ideia. Uma livezinha assistindo. Vocês gostariam? Assistir uns bagulho da hora? Maneiro, né? É isso. Valeu, galera. Tamo junto. Fiquem bem aí. Valeu!